Chegou a hora de levar o seu negócio local a um novo patamar. Descubra o segredo para impulsionar suas vendas. No mercado competitivo de hoje, é essencial destacar-se e conquistar a preferência dos clientes com anúncios online. Apresentamos o Divulga Thunder, o jornal digital que vai revolucionar a forma como você promove sua marca, produtos e serviços para o público certo na sua região. O Divulga Thunder permite que você atinja exatamente quem você deseja e moradores locais interessados nos seus produtos ou serviços. Segmentação geográfica precisa para direcionar suas campanhas de marketing e alcançar resultados concretos. Aumente suas vendas e potencialize a visibilidade do seu negócio local. Comece agora. Boa noite para você conectado na Thunder Sports. Mais um projeto em vista, mais um projeto se iniciando, desta vez a Thunder Sports dentro da Copa do Brasil. E hoje, um jogão de bola para você poder acompanhar junto conosco aqui, São Bernardo e Corinthians, direto do 1º de maio em São Bernardo do Campo. Segunda rodada da Copa do Brasil. São Bernardo que acabou eliminando a equipe do Olaria na sua estreia, vencendo o jogo pelo placar de 1-0, enfrenta o Corinthians que acabou eliminando a equipe do Cianorte, né? Venceu esse jogo por 3-0. As duas equipes farão um jogo único e você vai curtir conosco aqui. Vem curtir, vem resenhar aqui junto conosco, participando através do nosso chat. Vai ser bem legal, espero que seja mais um projeto bem da hora para que você possa tomar gosto aí, e a Thunder Sports estará dentro da Copa do Brasil também. Vem junto com a gente, eu sou Henrique Alves, não estou só, a minha equipe está por aqui, a melhor equipe para levar a melhor transmissão até vocês. Eu, Henrique, Fernando e Jennifer estará comandando o OBS. E, logicamente, eu vou apresentar ele, que estará levando a emoção até a casa de todo mundo. Ele mesmo, Fernando Rodrigues, a sua expectativa. E daqui a pouco você vai levar a emoção até a Fiel e os torcedores do São Bernardo também. Boa noite. Boa noite, Henricão. Boa noite a você ligado na Thunder Esportes. Projeto maravilhoso chegando mais uma vez. A Thunder fazendo a diferença. Vez de Copa do Brasil. Copa do Brasil também aqui na Thunder Esportes. Então, seja bem-vindo, seja bem-vindo. Conhece a Thunder, a porta está aberta para você curtir aqui com a gente de uma forma diferente a melhor transmissão da Copa do Brasil, que é aqui da Thunder Esportes, Corinthians e São Bernardo. A expectativa é a melhor possível, os corintianos, claro, como eu, um pouco nervoso, né, Henrique, até porque o São como Bernardo eu também. É um time realmente, como a gente diz no futebol, chato, né, incomoda muita gente, inclusive incomodou o Corinthians no Campeonato Paulista, com um jogador a menos, o Corinthians não conseguiu ganhar do São Bernardo, né, no 1º de maio. Então a expectativa hoje é um jogo único, que a necessidade é a vitória para ambas as equipes. Acredito que teremos um jogo aberto, com o Corinthians tomando a iniciativa e com certeza o São Bernardo, um time muito esperto, muito ligeiro, experiente, com certeza vai dar muito trabalho para o Coringão, meu Henrique. Com certeza, essa é a expectativa do jogo que vai se iniciar dentro de instantes. Você vai ver todas as emoções junto com a gente. A gente vai tentar passar para vocês a melhor emoção. E ó, daqui a pouco a gente vai passar os relacionados, as escalações das duas equipes. Exatamente, já está na tela aí. Ó, o time do Corinthians, do São Bernardo, já está na sua tela. É para você curtir. Alex Alves, Rafael Foster, Alan Santos, Helder, Wesley Dias, Lucas Lima, Arthur Henrique, Victor Ricardo, Matheus Regis, Silvinho, de olho nele, e o Lucas Martins. Esse é o time do São Bernardo, que o Silvinho que fez o gol contra o Corinthians no Campeonato Paulista, né, Henrique? Então, olho nele, é um centroavante experiente, né, com 33 anos já o Silvinho. É um dos destaques aí do treinador Márcio Zanardi. Então, olho nele, a zaga do Corinthians tem que tomar muito cuidado com o centroavante do São Bernardo, que joga em casa com o apoio do seu torcedor, né, Henrique? Então, você acha que você considera o São Bernardo favorito, Henrique? Considero o São Bernardo favorito por estar jogando em casa.
E é uma equipe chata, né? Igual você comentou, um chato no bom sentido. É uma equipe que gosta realmente de ser aquela pedra no sapato dos times grandes de São Paulo, e especialmente do Corinthians. E eu acho que o Corinthians, se não se cuidar jogando fora de casa, tem tudo para não se classificar. Mas é, a expectativa é de um jogo onde o Corinthians possa se impor, né? O time grande tem que se impor, apesar de o Corinthians estar jogando fora de casa, ele tem que se impor. Eu acho que o São Bernardo leva um ligeiro favoritismo por estar jogando no 1º de maio. Mas o Corinthians, com uma equipe grande que é, tem que se impor e tentar fazer o resultado. Até porque é uma partida só. Uma partida para avançar de fase. Se por acaso o jogo terminar empatado, a decisão será nos pênaltis. Não é isso que a gente quer. Você como bom corintiano, eu como bom corintiano que sou, não queremos isso. Aí você viu na sua tela ali a escalação do Corinthians. Cássio, Fagner, Félix Torres, Gustavo Henrique e Hugo, Ranieri, Michael e Rodrigo Gal, e Yuri Alberto e o Pedro Raul na frente do Antônio Oliveira, mudando um pouquinho o estilo do Corinthians, Henrique, sacando o Romero, colocando o Pedro Raul, um centroavante de ofício, né? Muda um pouquinho o modelo de jogo do Corinthians. O Corinthians, que o Romero que faz aquela parte tática de voltar sempre um pouquinho mais ali para a marcação, agora vai mudar, vai jogar o Yuri Alberto lá, como se fosse o Roger Guedes anteriormente, né? E o Pedro Raul mais centralizado. Você gosta dessa mudança? Não gosto. Eu preferia eu prefiro, na verdade, a formação onde o Romero, principalmente. O Romero é aquele jogador que está numa boa fase, né? Se o Corinthians não está numa boa fase, o Romero está. Então, acho que você não pode deixar de lado um jogador que faz gol, um jogador que é aguerrido. Ele não só tem esse papel de fazer gol, mas ele tem o papel de voltar também para marcar. Eu acho que isso vai ser importante, porque o São Bernardo vai ser uma equipe que vai se mandar muito pro campo de ataque por conta de estar jogando em casa, vai tomar iniciativa. Então, acho que o Romero é mais um jogador que consegue fazer sair e volta. Então, por esse motivo, eu acho que ele não deveria estar no banco também, além, lógico, dele estar vivendo uma fase melhor do que os outros. O Yuri Alberto, eu prefiro ele jogando de centroavante, aquele jogador que realmente está ali para só conferir a bola para dentro. Não gosto dele jogando na posição, nessa lateral, né, de ponta, onde ele vem carregando a bola, tentando achar alguém. Então, eu, por essa pergunta que você me fez, eu não queria o Yuri Alberto jogando nessa posição. Eu prefiro o Romero aqui e sacaria o Pedro Raul, deixar o Pedro Raul para o segundo tempo. Ei, Rick Alves, os comentários, a bola vai rolar no 1º de maio. Você ligado na Thunder Esportes, deixe seu like, compartilhe nosso link de transmissão, se inscreva em nosso canal. Vamos juntos, mais um projeto da Thunder, Copa do Brasil. Era a Thunder Esportes, autoriza o árbitro Braulio. Rolando a bola no 1º de maio em São Bernardo do Campo. Vem um amarelão tentando sair pro ataque, Silvinho. Aí a bola tirada, tira o Hugo. Tira parcialmente errado, vem São Bernardo de novo. Começa tentando sair mais pro ataque o time do São Bernardo nesse comecinho de partida. E o lateral pro time do Corinthians pelo lado esquerdo. Ali o Hugo fazendo a cobrança. Trabalha no campo defensivo. Esse é Gustavo Henrique. Félix Torres. Tem aberto Fagner. Recebe ali o lateral do Corinthians. Vai tocando bola. O Garro se aproxima. Toca mais atrás pro Félix Torres. Trabalha o Coringão. Você ligado na Thunder Esportes, vamos juntos, deixe seu like, compartilhe nosso link de transmissão, se inscreva em nosso canal, é a Thunder Esportes, também na Copa do Brasil. Aí o lançamento direto para frente, que já cortou a zaga do São Bernardo. Aí fica ali com a posse de bola, o Wesley optou pelo lateral, o lateral é corintiano no campo de ataque. Vai o Hugo para a cobrança, repõe essa bola, esse é o Garro. O Garro que vem aparecendo bastante do Corinthians, bem elogiado, né, Henrique? É, bem elogiado, inclusive, tá fazendo bons jogos, né? Desde aquele jogo contra o Palmeiras, né, onde ele marca o gol de falta. Mas eu ia chamar a atenção para um outro detalhe. O Corinthians inscreveu nessa Copa do Brasil o Matheus Bidu também. Então o Matheus Bidu está à disposição do Corinthians para o jogo, né? O jogo começa como titular. É mais uma oportunidade para o Matheus Bidu também poder entrar no segundo tempo, quem sabe, também nesse e apoio. Tem o Palacios voltando também da contusão, né? Já começou a transição para o campo, né, Henrique? Mais uma opção ali pro Tonhão da Fiel, né? Na verdade, a melhor opção. Acredito que o Palacios, quando ele estiver 100%, vai ser o titular absoluto da posição. Temos o Paulinho também, processo de evolução, já está pronto para voltar aí. Daqui a pouco a gente vai ver o Paulinho também. Minha questão é se ele vai aguentar a temporada, né? Porque no passado ele também se preparou desta mesma maneira e acabou se machucando e ficando esse longo período afastado. Toca a bola o time do Corinthians.
Garro. Garro que tá com a 10, do Matias Rojas. Tomou a 10 ali. A responsabilidade da 10. Olha o Fagner. Cruzamento por baixo na entrada da área. O Yuri Alberto escapou da marcação. Sobrou. Caiu. É pênalti! Pênalti. Marca o árbitro. É pênalti pro Coringão. No comecinho da partida, o Corinthians escapou pela direita, foi derrubado ali dentro da área. Se eu não me engano, é o Ranieri. Caiu no gramado, tá sentindo ali o 14 do Coringão. É pênalti pro Corinthians, Henrique. É pênalti pro Corinthians, só estamos esperando passar o replay realmente. O Ranieri, ele vem, pênalti. Pênalti, ele é tocado ali no... Ele é tocado bem no calcanhar ali. E pênalti bem marcado, o árbitro imediatamente já apontou para a marca da Cal, pênalti no Ranieri, tanto é que ele ficou sentindo. Pênalti bem marcado aí na primeira chegada. E eu gosto muito do Ranieri, porque ele faz esse tipo de jogada, ele entra na área com esse elemento surpresa, lembrando aqueles volantes estilo Paulinho que a gente estava comentando agora há pouco, aquele elemento surpresa que entra no meio de todo mundo ali e abre opção também para o chute, né? Ele apareceu com esse elemento, foi calçado ali pelo jogador da equipe do São Bernardo. Arthur Henrique acabou chegando atrasado, acabou cometendo pênalti bem marcado. É a chance aí de abrir o placar do Corinthians. Os jogadores do São Bernardo fazem aquela rodinha no Braulio, ali no árbitro da partida. O pênalti está marcado, é pênalti para o Corinthians, comecinho de partida ali. No 1º de maio, o Corinthians tem a oportunidade de sair na frente do marcador. Importantíssimo esse gol no comecinho da partida. Quem vai para a batida? Quem você acha que vai, Henrique? Olha, se eu fosse o Galo, eu pegava a bola, eu sou novo camisa 10, eu pego, eu coloco ali na marca e eu cobro o pênalti. Se ele tivesse a resposta aí, se eu fosse o Galo, faria isso. Mas quem tá com jeitão de bater ali é o Wesley, camisa 36. Vai o Yuri Alberto, Henrique. O Yuri Alberto tá aí também, outro que chama a responsabilidade. Voltou, né, a viver uma boa fase, né? Ele foi o artilheiro do Corinthians no Campeonato Paulista. Então, um jogador que está com confiança, nada mais, nada menos, melhor que ele pegar a bola e cobrar o pênalti. É, pênalti para o Corinthians, vai o Yuri Alberto. Já se prepara. Bastante questionado no Corinthians, vai vivendo uma fase até bacana, se contundiu durante o Campeonato Paulista, voltou, mas vai vivendo novamente a confiança, o centroavante corintiano. Vai o Yuri Alberto para a cobrança. No centro do gol, Alex Alves abre os braços, bate as luvas. Tenta tirar a concentração de Yuri Alberto. Autorizado vai o centroavante do Timão. Quem sabe agora? Vai Corinthians. Yuri Alberto bateu. Camisa dele com muita tranquilidade, técnica, frieza, tirou Alex Alves da parada, saiu pra comemoração. O Coringão tá na frente do 1º de maio. O Coringão faz o primeiro. Yuri. E Yuri Alberto é o nome dele, Henrique Alves. Yuri Alberto é o nome dele e ele mostra que está com confiança realmente na batida de pênalti. Ele simplesmente vai para a bola e não dá aquela pancada, ele só rola a bola ali no canto esquerdo do goleirão, que escolhe o canto errado, coloca essa bola no fundo das redes e Yuri Alberto voltou à boa fase. O Corinthians abre o placar 1-0. Abre o marcador o Coringão no começo da partida. O São Bernardo tenta sair novamente, o Fagner cai ali, pede a falta veio. Abre um resultado importantíssimo para o Coringão no começo da partida. Sai na frente o Yuri Alberto, mostrando realmente, chamando a responsabilidade, né, Henrique? Um centroavante que vai vivendo, vai ganhando novamente a confiança que todo torcedor corintiano espera do centroavante Yuri Alberto. Ele é um bom jogador, né? Não é possível que ele tenha esquecido de jogar futebol. Logo que ele chega no Corinthians, ele também demora para realmente fazer os gols, mas quando ele começou, não parou mais.
Tanto é que o Corinthians naquela oportunidade chega na final da Copa do Brasil, isso em 22, onde ele está vivendo uma grande fase nas mãos do Vitor Pereira, né? E aí ano passado ele acaba atravessando uma fase onde ele acaba perdendo alguns gols realmente que não pode, por um centroavante da qualidade dele, acaba perdendo. Mas assim, é um jogador que com confiança e o treinador passando essa confiança, porque foi justamente isso que o Antônio Oliveira fez, diferentemente do seu Mano Menezes, que chamou ele de burro ao vivo, então isso não se faz. Então o Antônio Oliveira fez diferente, começou a dar apoio para ele, começou a mostrar que ele tem sim qualidade e ele está mostrando aí toda a qualidade dele. Ele é um jogador que vai fazer muitos gols e vai dar muita alegria para a torcida do Corinthians. Aí na sequência o Garro cometeu a falta, levou o cartãozinho amarelo. Amarelado ali o 10, corintiano, no começo da partida, vamos chegando aí a 8 minutos desse primeiro tempo. E tá saindo o São Bernardo, Helder, perdeu, Wesley recebeu na esquerda, é ligeiro, é rápido, escapou da marcação, vem pela linha de fundo, já dobrou a marcação, escapou também, lá vem o moleque, 18 anos somente no Coringão. Vai se destacando, Hugo, para o Wesley, de novo, levantou a cabeça, cruzamento na área, corta a zaga do São Bernardo, rasga a segunda bola, é do Coringão, vem Coringão de novo. Para você ligado na Thunder Esportes, deixe seu like, compartilhe nosso link de transmissão, se inscreva em nosso canal. Sentiu o jogador ali do São Bernardo, tornozelo esquerdo, tá caído ali no meu 31 do time do Bernot, na jogada com Wesley. Ah, aquela torcida no tornozelo, que não é legal, hein? Isso dói a beça, né, rapaz? Mas me parece que vai permanecer no jogo. Temos aí 8 minutos. Estou gostando desse início do jogo do Corinthians, propondo a partida. Parece que está jogando dentro de Itaquera, né? Avançando a marcação, avançando, fazendo essa linha alta, realmente dificultando a saída do São Bernardo. E o Corinthians tem mais posse de bola, com certeza, fazendo um jogo melhor, vencendo por 1-0 e se impondo em campo. Sai jogando o Coringão. Fagner que vai voltando, ganhando também. Boa rodagem, vai trabalhando bem ali o Coringão. Garro. Caiu no gramado, chamou a falta. Falta em cima ali do Garro. Uma chegada mais firme ali do jogador São Bernardo. O cartão amarelo está adotando o padrão. Uma jogada, olha aí, vem derrubando. Parecendo uma carreta desgovernada ali. É, parecendo uma carreta desgovernada. Cartão amarelo bem aplicado. A gente só vai confirmar ali. Foi pro Alan Santos, né? Bem marcado a falta e o cartão amarelo também foi bem aplicado. Falta para a equipe do Corinthians. Pelo lado direito vai vir bola dentro da área do São Bernardo, que joga com esse uniforme amarelo bonito, viu? Bonito, bonito. Lembra do Borussia. É. Dortmund, lembra da mesmo. Alemanha. E o Alan Santos é aquele do Santos, Coritiba. Lembra dele? Verdade. Um jogador que tem qualidade, né? Tem qualidade. Então. O Corinthians teve interesse nele, acredita? Na época... Olha, acho que cairia bem, hein? Pra compor elenco ali, seria um bom jogador. Vai levantar essa bola na área, o Corinthians vai vencer no jogo por 1-0. Fagner, cruzamento na área, segundo poste, subiu! Tava ali dentro da área, era o Pedro Raul. Subiu o centroavante corintiano, cabeceou a bola, subiu, linha de fundo... Tiro de meta para o São Bernardo aos 10 minutos e 30 segundos jogados no 1º de maio. Lembrando que o Pedro Raul, né, tirou, né, esse peso de marcar o primeiro gol, fez o gol da vitória contra a equipe do Santo André e é um jogador que é bom nessa bola aérea. Sentia falta de um jogador assim no Corinthians, de um centroavante que sobe bem de cabeça ali, consegue fazer realmente os gols. Eu gosto do Pedro Raul, eu gosto do estilo de jogo dele, é um jogador de presença na área, Henrique. Fez muito gol no time do Goiás. Não foi bem no Vasco. Até no Botafogo ainda teve seus altos e baixos. Mas no Vasco ninguém foi bem também, né? Então acho que é um jogador que realmente, quando ele encontra um time arrumado, certinho, ele consegue realmente fazer os gols dele. Sai jogando o São Bernardo pelo lado esquerdo. Aí o Fagner sobe também na marcação, trabalha, são o time do Bernot. Joga pelo meio, faz a tabela, recupera. A posse de bola no campo defensivo, vai trabalhando o time do São Bernardo. Vai perdendo o jogo por 1-0. Gol marcado pelo Yuri Alberto. Já tomou, lá vem Corinthians, Pedro Raul. Toca na esquerda, Wesley. Traz pelo meio, é ligeiro, é rápido. Toca pro Garro, aí chegou a marcação em cima, já tomou. Vem o time do São Bernardo tentando sair na correria. Tenta sair no contra-ataque por ali. O Matheus Regis fica com o lateral. Já cobrado, tem pressa, vai perdendo o Bernot. Vitor, toca no meio e Félix Torres despacha para o campo de ataque. A segunda bola é do Helder.
Silvinho, cai no gramado, queria falta, o juizão mandou seguir. Vem Garro, vem Corinthians, vem no contra-ataque. Já chegou a marcação, Félix Torres, fica com ela. Joga para Yuri Alberto, atura do gol. Esse Rodrigo Garro, uma das esperanças corintianas. Uma das esperanças aí da torcida para a Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro que se aproxima. Vem Coringão, Hugo, trabalha por dentro. Joga na tentativa do Wesley, já cortou a marcação, Matheus Regis. Tenta sair rápido, traz pelo meio, Silvinho se apresenta. Ali na meia esquerda vem o time do Bernot, tentando sair, o Corinthians já se recupera na defesa, o lançamento na direita. Olha o Lucas, escapou da marcação, a bola acabou saindo também pela linha de fundo. Lucas Tocantins, tiro de meta para o Coringão. Mas chegou pela direita ali o time do São Bernardo, que até agora não assustou absolutamente nada o time do Corinthians aí. Não assustou em nada. Poderia assustar nesse lance se realmente ele tivesse levado a bola e conseguido controlar ela antes dela sair pela linha de fundo, né? Passou ali como se fosse nada ali pelo Hugo, que realmente a marcação do Hugo é frouxa, né? A gente pode dizer assim. Então ele passou, só que não conseguiu o cruzamento, saiu com bola e tudo, posse de bola. Seria uma marcação frouxa. Aquela marcação que o jogador passa como se fosse nada, sabe? Dá um tapa pro lado e dribla. Tipo uma manteiga num bolo, num pão. Ó o Silvinho, vem São Bernardo, Silvinho, pedalou. Aí chegou o Gustavo Henrique, colocou o corpo na frente, o que corpo não é pequeno do Gustavo Henrique. Fica com a bola ali o zagueirão corintiano. O Silvinho é forte também, né, rapaz? Mas o Gustavo Henrique tem 2,15 metros. Aí não dá, né? Aí não tem como. Bom, e o Gustavo Henrique chegou bem no Corinthians, chegou, hein? Chegou bem, mano. Chegou bem. Ó, o Félix Torres, tá o carrinho, manda essa bola pela linha lateral. Bem pertinho ali do torcedor corintiano, que lota ali primeiro demais. Sente o jogador corintiano ali, Henrique? Quem tá sentindo é o Rodrigo Garro, né? Ficou no chão. E aí ele fica no chão sentindo, espero que não seja nada. Aí a torcida do Corinthians gosta muito do Garro, tá fazendo um bom princípio de carreira na equipe do Corinthians e tem tudo aí para ser o grande camisa 10 da temporada. Aí o lateral pro time do São Bernardo, que vai perdendo o jogo por 1-0. Você acompanhando a Copa do Brasil na Thunder Esportes também. Lembrando que sábado tem Copa Fittipaldi com exclusividade aqui na Thunder Esportes. Teve início no sabadão e foi uma rodada de gols bonitos, viu? Tomou o Corinthians, aí a falta marcada não tá valendo nada. O Yuri Alberto queria sair ali pra correria, mas o Braulio acabou marcando a irregularidade, Henrique. Não, e tivemos aí muitos gols nessa primeira rodada, né? Copa Fittipaldi foi muito legal também, tivemos jogos no sábado, no domingo, tivemos o complemento da rodada. Neste final de semana teremos aí ainda, né, o restante da primeira rodada, então fique ligado na Thunder Sports que vai ser bem da hora. Helder, trabalha, vai ultrapassando ali a linha divisória do gramado. O time do São Bernardo vai tentando sair, o Corinthians está fechadinho. Faz duas linhas de quatro ali, só o Pedro Raul um pouquinho mais à frente. A bola é tocada de pé em pé no campo defensivo. Helder que joga com uma máscara ali, a máscara do Zorro. E o Henrique tanto gosta do Zorro. Não. Ah, é o Superman que você gosta, não, né? Não, o Superman eu gosto um pouquinho dele, mas não sou muito chegado em filme de super-herói. Né? Não? Você gostaria de ser o Batman ou o Robin, Henrique? Não, o Batman. O Robin é meio... Eu senti um pouquinho aí, meio de desconforto. Porque o Robin... Não. O Robin é um herói frouxo, pra falar a verdade. Frouxo? Meu Deus, você tá chamando o Robin de frouxo. Frouxo. O Batman não, o Batman é aquele calabeludo das trevas, né? O Batman é... Que demais, mano. O zangado da Thunder. Odeio. Eu melhorei bastante. Ele odeia tudo. Não, odeio nada, não. Não? Algumas coisas eu odeio, mas outras não. Entendi. Henrique Alves. Vem Corinthians. Garro. Manda na frente. Pedro Raul cai do gramado. Fizão mandou seguir. Foi nada, não. Toca na direita. Tenta sair por ali. O time do São Bernardo, Vitor Ricardo. A tentativa para o Lucas Tocantins. A bola vai pela linha de fundo, linha lateral. Olha o Breno Bidon, também que é um das joias corintianas. Também está na partida. Está na partida e acabou de renovar contrato, né? Ele tinha contrato só até o final do ano que vem, né? 2025, ao término de 2025, renovou.
vai até 2027, vou até apurar essa informação, mas renovou o contrato aí porque já tinha gente em cima querendo contratar. É, tá jogando no lugar do Michael, né? O Michael que, de última hora, um desfalque ali do... Aliás, numa das opções do time do Corinthians, que o Antônio Oliveira colocou mais um moleque ali, né? Tem o Rian que foi expulso na última rodada do Campeonato Paulista. Ainda bem que foi o último jogo, né? Porque, infelizmente, a gente acabou ficando fora do campeonato. Mas eu queria chamar a atenção para esses meninos. Tem que dar oportunidade mesmo, assim como o Antônio está fazendo, porque são eles esse refúgio do Corinthians, né? Esse refúgio pode vir exatamente das vendas, né? Das futuras vendas. O Corinthians que tem uma dívida altíssima e as vendas dos jogadores pode ser que realmente dê uma aliviada aí na parte financeira do Corinthians. Vem, São Bernardo. Vem pela esquerda, vem no apoio. Trabalhou bem ali o Arthur Henrique. Não pode vender barato, né? Igual a gestão passada, né? Trabalha aqui na direita agora dessa vez. Olha, vai trabalhando. Corinthians fechadinho. Vai ganhando o jogo por 1-0. Vai conquistando a sua vaga adiante na Copa do Brasil. Helder, traz pelo meio. Faz tabela com o Silvinho. A bola escapou, sai Gustavo Henrique, vem contra-ataque corintiano, vem Wesley na correria, para lá, para cá, já tirou o Silvinho que caiu no gramado. Garro, no círculo central, despacha na direita para o Yuri Alberto. Toca mais à frente, o Wesley deslocado pela direita. Aí a bola bateu nele, ou ele não teve o domínio, ficou de graça o tiro de meta para o time do Bernu. Corinthians abre o placar, agora fica um pouco mais na defensiva, né? Esperando realmente o São Bernardo, só que não dá espaço para a equipe do São Bernardo. Tanto é que não vi ainda você narrar nenhum lance perigoso da equipe de São Bernardo no campo. Então o Corinthians faz muito bem esse trabalho defensivo, quando tem a possibilidade de contragolpear, está fazendo isso, mas não pode realmente dar muita bola para o São Bernardo, né? A gente vai chegar a quase 20 minutos e o Corinthians também não chegou no gol do São Bernardo, a não ser no lance do pênalti, né? Agora, o Henrique, o São Bernardo também está deixando a desejar nesse 20 minutos, desses 20 minutos aí iniciais. O São Bernardo, que gosta de fazer aquela marcação pressão, hoje não opta por fazer isso, né? O Corinthians tem a maior posse de bola, trabalha com um certo conforto, abriu o marcador e o São Bernardo não assusta, né? Não assusta, está faltando um pouco mais de infiltração da equipe do São Bernardo. A gente tem aí o Matheus Regis, né, que é um jogador que joga mais deslocado por essa direita, um jogador que tem um drible muito bom. Agora há pouco tivemos a jogada do Lucas Tocantins, né, que ele tentou dar o drible no Hugo e acabou se perdendo na sequência, mas são jogadores que tem que tentar mais este lance individual, né, para cima dos zagueiros do Corinthians, porque se ficar tocando bola aí na intermediária, o Corinthians está muito bem fechado. Hugo, Henrique Alves nos comentários, trabalha o time do Corinthians, Wesley, para Hugo, toca mais à frente. Olha, o Pedro Raul foi derrubado pelo Helder. Aquele totozinho por baixo no tornozelo. Falta bem marcada. Falta para o Coringão. Outro jogador que eu tô gostando também é esse Pedro Raul, viu? É, apesar dele estar fazendo apenas aí o segundo jogo, né? Me parece como titular. Me parece como é o segundo jogo. É um jogador que realmente não se esconde da partida, né? E ele tá com confiança, né? Fez o gol da vitória na última rodada do Paulista. Você vê nitidamente o Yuri Alberto mais pela direita, tá vendo? Bem deslocado pela direita, mais aberto. O Wesley numa ponta, o Yuri Alberto na outra ponta e o Pedro Raul mais centralizado, né? Essa aí é uma das mudanças do treinador. O português Antônio da Fiel. Tonhão, você chamou ele? Tonhão da Fiel. Grande Tonhão. Aí a falta pro time do São Bernardo. Falta em cima ali do atacante do Bernou. Falta que vai possibilitar aí um cruzamento na área. O Lucas Lima foi derrubado. O 31 do São Bernardo. É, falta muito bem marcada. Falta para a equipe do São Bernardo. Uma falta um pouquinho mais por esse lado direito, né? Mas cabe aí a possibilidade aí do chute direto ao gol do Cássio, que tá armando sua barreira por ali. 1-0, 21 minutos jogados, o tempo passa rápido até, viu? Deixe seu like, compartilhe nosso link de transmissão, se inscreva em nosso canal, vamos juntos! É a Copa do Brasil na Thunder Esportes! Mais um projeto se iniciando, mais uma jornada esportiva da Thunder Esportes.
Ali na bola o Arthur Henrique, tá o Lucas Lima também. Aí o Zanardi orienta alguma jogada ensaiada. Não é aquele Lucas Lima, né, que passou. Não, é outro, esse aí. Esse é o outro. Ele tá no Sport. Que ele já tá aposentado. Tá no Sport, né? Voltou pro Sport, né? É, mas se aposentou desde a época do Palmeiras, né? Sério mesmo? Ele é um... Eu gostava do estilo de jogo do Lucas Lima, desde que ele queira jogar, né? Olha a falta perigosa, vai o Lucas Lima pra cobrança. Vai colocar essa bola na área, rolou. Jogadinha ensaiada. Olha, o Wesley tava esperto, veio contra o ataque do Corinthians. Escapou da marcação, foi derrubado. É falta nele. Falta do Arthur Henrique. A jogada ensaiada, alguém faltou ali no ensaio, hein? É, alguém faltou no ensaio, mas também detalhe pro Wesley. Ligado no lance, ele consegue esticar a perna, né? Porque senão a jogada iria pra linha de fundo. Ele estica a perna, tenta puxar o contragolpe, só que aí realmente foi calçado ali próximo à linha divisória. Falta bem marcada, já cobrada. Sai jogando o Corinthians, Félix Torres. Gustavo Henrique. Trabalha com o Hugo aqui na esquerda. Tenta pressionar. Agora sim o time do São Bernardo tenta pressionar. Cássio. Aí não, Cássio. Despacha pro campo de ataque. Toca mais à frente. Pedro Raul. Bola bateu no braço, segundo a arbitragem. Falta do atacante corintiano. Ele mostra o símbolo do Corinthians. A bola bateu ali no símbolo, mas a bola resvalou no braço. Sai jogando o time do São Bernardo. É Helder. É sempre bom atentar também, né, Fernando, para quem tá ligado, que é um jogo apenas, né? Estamos na segunda rodada aí da Copa do Brasil, ainda é jogo único, né? Quem ganhar permanece, quem perder fica fora, se por acaso o jogo empatar, é pênaltis. É, o São Bernardo que eliminou quem, Ricão? Olaria. Olaria. Venceu o Olaria por 1-0. E o Coringão? Passou pelo Cianorte no reencontro, né? Tantos anos depois, venceu por 3-0 o Coringão. Você lembra do Cianorte, rapaz? Meu Deus. Deu um trabalho, rapaz. Eu lembro, eu tava vendo esses dias aí. O primeiro jogo foi 3-0 pro Cianorte, né? 2005, isso aí, 2005. O Roger Chinelinho. Roger Chinelinho, né? Mas que era chamado, né? Mas que na volta jogou muito, ele e o Tevez, né? E aí o Tevez fez 2, o Roger fez 2 e o Gustavo Neri fez o outro. O Corinthians venceu por 5-1 e passou de fase. Foi aquele jogo que o Roger isolou aquela bola... Contra o Figueirense, né? Ah, foi contra o Figueirense. Foi contra o Figueirense. É verdade. Nossa Senhora, meu Deus do céu. Que ficou nítido que foi de propósito aquilo lá, né? Nossa, é verdade. Foi contra o Figueirense, é verdade. Contra o Figueirense. Sai jogando o time do São Bernardo. Tem dificuldade de criação, saída de bola. Zanardi não vai gostando do São Bernardo até o momento. E você, Henrique? Também não. Não vi nenhum jogo ainda do São Bernardo ali pra dentro da área. É um time que não tá conseguindo realmente fazer essa infiltração. Jogada de linha de fundo também não está acontecendo. Acho que tá faltando um pouquinho, igual eu falei, desses jogadores, o Lucas e o Silvinho também. Vai você, Fernando. Olha o Ranieri brigando ali no ataque. Bola escapou. Agora ficou um jogo horroroso ali. Tiro ali a zaga do São Bernardo, fica com o lateral Corinthians pelo lado direito. Ô Fernando, a gente tem uma... Na verdade, não é uma convidada, né? É uma super convidada. Quer saber quem é? Quem? Pinheirinho 94, mais conhecida como Carolina Pinheiro. Ela falou assim, vivi pra ver vocês narrando um jogo do Timão. Ah, é. Grande Carol. Tamo junto, Carol. Carol que é corintiana também. Né? Carol é. Hugo. Retrocede a jogada, trabalha com o Gustavo Henrique. Joga na direita. Trabalha com o Félix Torres. O equatoriano despacha aqui pelo lado esquerdo. O argentino, Rodrigo Garro. Vem pela meia esquerda. Trabalha com o Hugo. O Hugo que é uma das contratações do Corinthians, veio do Goiás. Fez um golaço contra o São Paulo. Wesley, cruzamento na área. Houve desvio, sobrou! Pedro Raul pro gol! A camisa dele, cruzamento do Wesley. A bola foi desviada
no jogador do São Bernardo, e aí como um bom centroavante, Pedro Raul desviou, e aí foi fundamental esse desvio para tirar do goleirão Alex Alves, e a bola morreu no fundo da rede ao segundo do Coringão. O Coringão tá bonito na frente, Henrique Alves. Bonito demais. O cruzamento do Wesley também, uma coisa excelente, jogando pela esquerda, ele recebe o passe, ele vem na individualidade, ergue a cabeça, e quando ele faz o cruzamento, conta com um desvio ali no jogador do São Bernardo no meio do caminho, que facilitou para a chegada do Pedro Raul, que chega como elemento surpresa, dá só aquele tapinha na saída do goleiro e joga ali no canto esquerdo do goleiro do São Bernardo. Placar de 2-0, Pedro Raul. Segundo gol dele, né? Primeiramente marcou contra o Santo André e agora faz o gol de novo. Tá pegando confiança. Esse cara vai dar certo. Esse cara já deu certo no Corinthians. Rapaz do céu, nem mais otimista dos corintianos acreditaria num resultado 2-0. Eu acreditava. Antes dos 30 minutos, Henrique. Ah, eu acreditava. Eu achava que ia ser 2-0 antes dos 30 minutos. Sério? Opa, isso? Com certeza. Você é um fanfarrão, Henrique. O São Bernardo deu um trabalho danado pra gente do Campeonato Paulista. O Corinthians jogando mal. Um jogador a mais. Não fez. Você acreditava nisso ainda? Acreditava. Lógico. É demais. E vou te dar o placar final do jogo. Acho que vai ser uns 5-1 pro Corinthians. 5-1? Me cobre depois. Olha, olha. Você ligado na Thunder Esportes, deixe seu like, compartilhe nosso link de transmissão, se inscreva em nosso canal. Vamos juntos! E tem gente participando, hein? Ó, o Vinícius Silva, que estava aqui agora há pouco junto com a gente, ele falou assim, São Bernardo é danadinho, vai aprontar ainda nesse jogo. Corinthians não pode... Ô Vinícius, você torce para quê? Para estar falando uma bobagem dessa. Não é possível um negócio desse. Lá vem Corinthians de novo. Wesley, olho no olho, toca na entrada da área, garro, faz a tabela, a tentativa era para devolução ali com o Wesley, cortou a zaga do São Bernardo, tenta sair, aí a falta marcada do argentino no ataque corintiano. É, falta bem marcada, né? O Corinthians agora foi afobado nessa tentativa de recuperação. Falta marcada, já sai o São Bernardo ali perdendo o jogo por 2-0. 2-0, Coringão! Os gols dos dois centroavantes corintianos. Yuri Alberto e o Pedro Raul. Toca no Raul. Gostava de Raul? Raul o quê? Raul Seixas? Tem umas letras nas músicas dele que é meio esquisito. É meio esquisito? É. Você é uma mosca? Você é a mosca? Eu mosca. Sou a mosca. Eu nasci há não sei quantos anos atrás. Ah, mas é legal. É legal, metamorfose ambulante. Canta aí. Não. Sai jogando o time do São Bernardo. Helder. É, lançamento à frente, Silvinho. Cortou Gustavo Henrique. Hugo. Despacha de primeira. Olha o Pedro Raul onde está. Deslocado. Faz pela ponta esquerda. Tem aberto o Wesley. É para ele. Habilidoso. Já... Olha o Wesley. Rapaz, deu a canetinha. Se livrou da marcação. A bola resvalou. Voltou para Hugo. Tenta sair pelo meio. Rodrigo Garro. Ah, Rodrigo Garro. Vacilou. Vacilou, perdeu. Roubaram a carteira dele. Tenta sair o Bernou. Tenta sair rápido. Olha aí o equatoriano. O Félix Torres. Dá o carrinho. Tira a bola. Sai jogando, Coringão. Os jogadores do São Bernardo queriam falta, Henrique. É, mas a gente eu preciso ver no replay aqui, porque no de relance eu não consigo ter uma... Não vi falta. Não vi. É. Não vi falta. Ele esticou a perna ali, né? O jogador do São Bernardo ficou no chão, mas roubada bola, legal, então. Foi a primeira consequência, o choque. Certo, então o Félix Torres que caiu como uma luva no Corinthians. Né? Em Corinthians, Wesley recebeu aqui... Tá sendo acionado bastante aqui o garoto Wesley. E jogando bem. A tentativa pra dentro da área... O São Bernardo corta com o Lucas Tocantins. Tenta sair rápido. Aí o Ranieri. O Ranieri tá lembrando no começo do... Aí, ó. Olha o replay aí, ó. Na bola. Ah, depois, só na bola. Né? Só na bola. Depois o jogador do São Bernardo deu um mergulho, né? O Lucas Tocantins. O Ranieri tá me lembrando o começo do Ralf. No Corinthians. Ah, sim. Um pouco mais de qualidade, né? O Ralf era aquele troncudão, mas que jogou muito, pitbull, né? Pitbull. Agora o Ranieri tem um pouco mais de qualidade realmente de saída de bola. Se apresenta mais à frente, né? É uma mistura de Ralf com Paulinho. Mas pode ser? Pode ser, pode ser. Se a gente tiver uma dupla dessa aí vai ser excelente, né? Só que, por outro lado, o Ranieri vai ter que comer muito arroz com feijão para chegar à história que o Ralf tem no Corinthians. Né? Ralf foi campeão do mundo pelo Corinthians. Aí a falta, olha aí, o mascarado Helder queria o cartão amarelo ali pro Gustavo Henrique.
que realmente levantou o jogador do São Bernardo. Sai jogando o Bernu. Toca pelo meio. A tentativa. Aí o Corinthians fechadinho. Mais adiantado, para você ter noção, é o Pedro Raul. Lucas Tocantins. Toca pelo meio. Trabalhou bem. O Félix Torres. Silvinho. Resvalou. Jogou na esquerda. Vem no apoio. Vem São Bernardo. Em tentativa do primeiro gol. Carro ajudando na defesa. Faz o corte ali o argentino. Vem São Bernardo de novo. Trabalha pelo meio. Faz o giro. Escapa bem da marcação. Deixou o braço. O juizão mandou seguir. A tentativa era o Silvinho. Cortou a defesa. O rebote é do São Bernardo. Vem São Bernardo de novo. Tenta meter a pressão. Toma o Corinthians. O Wesley. Tenta sair na velocidade. Faz o break. Balança o corpo. Toca para Breno Bindon. É uma das novidades ali do Corinthians. No lugar do Michael. O Corinthians fica com o lateral pelo lado esquerdo. Aí vencendo o jogo por 2-0 o Coringão. Deixe seu like. Compartilhe nosso link de transmissão. Se inscreva em nosso canal. É a Thunder Esportes da Copa do Brasil. Tem aqui os resultados também desta segunda rodada. A hora que você quiser, viu, Fernando? Show de bola, hein? Quem quiser passar, tá paralisado o jogo. O árbitro tá ali fazendo uma palestra, né? Fica à vontade, Henrique. Ó, tivemos a segunda rodada da Copa do Brasil. Tivemos o Real perdendo do Atlético Goianiense por 3-1. Grande vitória aí do Atlético de Goiânia. Vila Nova perdeu, não aquele Vila Nova, né? O outro Vila Nova acabou sendo derrotado pelo Operário 2-0. Vasco da Gama acabou passando na dificuldade contra o Água Santa. Apenas nos pênaltis, né? Empate 3-3 no tempo normal, vitória 4-1 nos pênaltis. O Souza eliminou Petrolina 1-0. O CRB fez 2-0 para cima do Atlético. A Portuguesa do Rio de Janeiro empatou 0-0 com o Cuiabá e venceu e perdeu nos pênaltis 4-3. São alguns dos resultados. Tem mais, daqui a pouco a gente continua. Vem São Bernardo. Vem na tentativa pelo lado esquerdo. Invadiu a área, jogou para dentro. Faz o corte ali o zagueirão corintiano. Félix Torres se joga, tira a bola providencial, manda para escanteio, escanteio para o Bernou, uma chegada perigosa pelo lado esquerdo, chegou e chegou bem com perigo, Henrique. É, chegou bem com perigo pela primeira vez no jogo, aí a zaga do Corinthians fecha bem, acaba afastando, jogando essa bola pela linha de fundo, o Cássio ficou na bronca, com certeza, né? E aí escanteio marcado, vem São Bernardo tentando aí diminuir o placar. Tuião da Fiel tá ali mostrando, acabou resvalando ali. É, foi tiro de meta, na verdade. Acabou resvalando no jogador do São Bernardo. Por último, o árbitro marcou tiro de meta e vai ser cobrado pelo Cássio. O Antônio Oliveira, que é jovem, né? Dessa safra de novos treinadores aí, tem 41 anos apenas. 41 anos? Tá ali, mostrou ali no replay, ele mostrando como que deveria o atacante bater na bola, mostrando estilo ali. O Tuião da Fiel. Vem o Bernou. Você achou isso? Eu queria até fazer uma pergunta, vou mudar a função aqui, mas depois desse lance eu pergunto. Vem São Bernardo, do lado esquerdo. Se apresentou bem, vem cruzamento por baixo. Sobrou ali por ali o Matheus Regis, já perdeu na sequência aí. Tenta sair o Rodrigo Garro, dá o passe de presente ali pro São Bernardo de novo. Vem pro ataque. Matheus Regis recebeu na esquerda, tem o Fagner na marcação. Retrocede a jogada, joga mais atrás. Trabalha com calma o time do São Bernardo. Tenta achar espaço o time do São Bernardo. Vai perdendo o jogo por 2-0. Olha o Lucas Tocantins. A bola para dentro da área. Silvinho recebeu, abriu espaço, bateu. Foi travado pelo Ranieri. Espetacular a leitura de jogo do Ranieri. Em cima do excelente Silvinho ali, Henrique. É, o Silvinho se armava para bater de perna direita ali. O Ranieri realmente fez uma boa leitura, como você muito bem narrou. Acabou jogando essa bola para fora. Escanteio. Já cobrado o Silvinho, levantou. Helder! Entrou o cabeceio ali, o zagueirão mascarado do São Bernardo. A bola acabou subindo. 2-0, Coringão. Nesse primeiro tempo, justo, né, Henrique? Ah, justo, né? O Corinthians fez um jogo melhor, não está fazendo um jogo espetacular, mas está fazendo um jogo direito, né? E aí está vencendo por 2-0. Gol logo no início da partida, o que dificulta para o São Bernardo, né? Porque imagino que se o gol não acontece, o São Bernardo estaria realmente deixando o Corinthians ali atrás, pressionando. Mas a partir do momento que ele sofre, o gol muda a estratégia. E aí o Corinthians fez um primeiro tempo direito, 2-0 até o momento.
Vem São Bernardo de novo pelo lado esquerdo, que me parece ser mais forte ali. São Bernardo se apresentando mais pelo lado esquerdo. Aí o Fagner na marcação, vem cruzamento, meteu uma trivela bonita na entrada da área, corta o garro. Olha o Wesley, vacilou! A tentativa era do jogador do São Bernardo. Pegou de primeira ali o meia do São Bernardo com liberdade até, né? É, com liberdade. O Ranieri até ficou reclamando de uma solada ali, né, na hora da dividida. Depois a batida pro gol pela linha de fundo. Tiro de meta aí pro Cássio. Temos aí 37 exatos deste primeiro tempo. Placar de 2-0 para a equipe do Corinthians. Thunder Esportes, conectando você ao seu esporte. Fernando, tivemos também pela Copa do Brasil, só para complementar, né, a rodada, tivemos o ABC sendo eliminado, né, pelo Brusque de Santa Catarina. O Brusque empatou com o ABC 1-1 no tempo normal e nos pênaltis o Brusque eliminou a equipe do ABC. O Bahia foi outra equipe que teve dificuldades também contra a boa equipe do Caxias, que fez um bom campeonato gaúcho e que agora dificultou para o Bahia, né? Bahia venceu nos pênaltis esse jogo aí. Olha o Garro, recebeu, tentou devolver para o Yuri Alberto. A bola caiu para ele ainda na esquerda, é habilidoso, levanta a cabeça, inverte o jogo. Olha, ficou de frente, olha o Bidão! Foi travado na hora certa. Vem contra-ataque do São Bernardo, tenta sair. Olha o Fagner, estoura essa bola. Manda essa bola aqui na esquerda. A bola acabou saindo, lateral o time do São Bernardo. Vai ali para a cobrança, Victor. O Victor Ricardo. Victor Ricardo é nome de locutor. Victor Ricardo. É nome de ator mexicano também. Ah, o Victor Ricardo. Programa Victor Ricardo. Com você todas às 6 horas da manhã, lembra? É, pode ser também. Victor Ricardo. Nome bonito, né? Victor Ricardo. Dá pra você colocar no seu filho. Não, não vou ter filho. Eu vou não? Ter filha. Filha? Como você chama? Victor? Vai ser... Tô pensando. Vai só uma? Você quer? Ah, só uma. Dois ninguém merece, né? Não? Uma só. É? É? Uma só. Vai não ser... Arrumou a mãe? Hã? Já arrumou a mãe? Deus vai mandar, Deus vai mandar, Deus vai mandar. Eu creio no poder do Senhor. Isso. E outra, acabei de lembrar, já sei o nome, Raíssa. Raíssa? Gosto muito, se tiver alguma Raíssa assistindo aí, porque eu acho muito bonito esse nome. Tem algum motivo? Teve uma amiga de infância que chamava Raíssa e eu sempre gostei desse nome, é um nome forte. Nome forte. Legal, gostei também. Você que... E tá aí sozinho em casa, não, sem nada. Não, esse não é o momento, né? Eu acho que Deus vai mandar, acho que mais pro final do ano, até porque tem muito trabalho pra fazer. Às vezes o momento a gente pode fazer também, né? Pode ser também. É, então, vamos lá. Vamos lá, Henricão, 30 anos. Não, 30 não. 30 não? 31. Já? Já. Tá velho já. Segue o jogo. 2-0 Corinthians pra você ligado na Thunder Esportes. Deixe seu like, compartilhe nosso link de transmissão. Se inscreve no nosso canal. Vamos juntos. Vem, Silvinho. Eu já fico procurando no espelho as minhas tais rugas. Aí você fala que eu tô velho. Uma hora e meia pra arrumar esse cabelo topetado aí. Aí já viu. Aí rapaz. Ficou difícil. Vai. Onde fica o casamento? Onde fica o meu psicológico? Imagina você e a noiva no dia do casamento. Tem que ser capaz, um dia antes, né, pra arrumar o cabelo. Capaz que ela chegue primeiro. Ela vai estar esperando você no altar. Com certeza. Grande Henrique Alves. Exagerado. Oh, meu Deus do céu. Não, exagerado não. Você sabe muito bem que você é o metrosexual. Tá doido. Pouquinho. É demais. Eu te conheço um pouquinho já, viu? Trabalho no time do São Bernardo. Olha como marca o Corinthians. Marca bem. Aí a falta, acabou acertando ali o Rodrigo Garro caído no gramado do 1º de maio. Ganha também um pouquinho de tempo, né, Henrique? E a Fiel de fundo batendo palma, comemorando a vitória parcial por 2-0 em cima do São Bernardo. Ah, merece, né? Depois de um início tão ruim, né? De um início de ano ali de 5 derrotas consecutivas nas mãos do Mano Menezes. O Antônio Oliveira chega, acerta a equipe, dá moral para esses jogadores e a equipe começa a jogar um bom futebol. Você, né, acha que ainda precisa de peças ali para compor o elenco, até para ser titular, né, para o Campeonato Brasileiro? Precisa, porque o Campeonato Brasileiro é um campeonato longo, né? E o Corinthians vai fazer muitos, vai jogar campeonatos paralelos ali, né? Vai ter a própria Copa do Brasil, vai começar a Copa Sul-Americana e aí você precisa de elenco realmente para jogar essas competições. Né? Olha o Ranieri, toca na esquerda, Wesley. A tentativa de devolução de bola já cortou a defesa do São Bernardo. Esse é Vitor Ricardo.
Retrocede a jogada com o Alex Alves. Olha a pressão. O Yuri Alberto tenta pressionar. Ganhou o Corinthians, ó. Pressionou. Ganhou a posse de bola. Rasga também ali. O Félix Torres. Félix Torres que chegou com uma moral lá em cima, né? Uma expectativa altíssima. Veio falhando. E vai também já se adaptando ao futebol brasileiro, né, Henrique? O equatoriano. Que faz dupla de zaga na sua seleção com o Arboleda do São Paulo, né? Não, com certeza. E ele chega como aquele xerifão, né? Chega realmente para mandar na posição ali. Tá fazendo um bom início de carreira na equipe do Corinthians. Você me perguntou do elenco. O Félix Torres é um dos jogadores que vai estar na equipe do Equador, né? Isso. Então o Corinthians vai precisar de reposição, né? É, chegou o Kaká, né? O Kaká que foi um jogador do Cruzeiro, de base, né? Ah, sim. E foi para o exterior, né? Tava jogando no Japão e agora voltou para o Atlético Paranaense. Agora foi emprestado para o Corinthians, sendo mais uma opção aí na saída do Lucas Veríssimo, né? Que faz falta, hein? Lá vem São Bernardo. Vitor Ricardo, tentativa pela direita. Fica com o escanteio o time do São Bernardo. Se tivesse o Lucas Veríssimo e o Gustavo Henrique, rapaz, que zaga, hein? Aí realmente ia ser muito bom, né? O Corinthians ia ter banco de reservas, né? Escanteio, vai Silvinho pra cobrança. Quem sabe agora, São Bernardo? Vai o Silvinho, número 88. Esses números altos, né? Não sei, não dá pra entender, né? Vai jogar essa bola na área. Vai ser jogador de basquete? Eu não gosto, não. Nem eu. Ah, lá vai essa bola na área. Ali o Pedro Raul orientando também. O baixinho, o bidão, que fica no primeiro pau. Aí, ó, já começou, ó. Empurra, empurra, o Garro já caiu, o Helder mascarado vai receber amarelo. E o Garro também. O Garro também, né? Cartão amarelo pro Helder e pro Garro também, os dois amarelados aí. É, ele não tá tolerando não, viu, Rick? Olha lá. O Helder e o Garro não foi absolutamente nada, né? Garro, como é um bom argentino... Que é esse que o falta no Fausto Vera? Ah, sim. Vermelho. Vermelho, Henrique. Pintou vermelho pro jogador do Corinthians. Pro Garro, né? Nossa, que prejuízo. Pro Garro. Ele já tinha tomado cartão amarelo, continua insistindo nas reclamações e toma cartão vermelho. Prejuízo agora, né? Nossa. O Garro foi infantil agora. Que prejuízo que o Corinthians pode ter. Me parece um... flashback ao contrário. Agora o São Bernardo fica com um jogador a mais e o Corinthians vai jogar o segundo tempo inteiro com um jogador a menos. Ao contrário do Campeonato Paulista, onde o Corinthians teve um jogador a mais praticamente o jogo inteiro. Não, vai ficar com um jogador a menos e perde a referência do meio campo, né? Que o Garro é o camisa 10. Então, expulsão aí de uma maneira totalmente equivocada aí do Garro. Não poderia ter feito isso. Já tinha tomado cartão amarelo. Deveria ter ficado quieto, né? E aí acaba prejudicando a equipe do Corinthians, até porque ainda estamos no primeiro tempo. Mas era pra tudo isso também? Pra expulsar o jogador do Corinthians? Ah, teve aquele exagero também, né? O árbitro acho que poderia ter... Também, né? Oh, chega lá, bota um respeito, ó, chega essa palhaçada. Vocês não são moleques. Agora, mostrar o cartão vermelho de uma forma tão rigorosa como essa, ao meu ver, não tinha... motivo nenhum. Tudo bem, o Garro, como um argentino que é, deu aquela valorizada, mas... Até porque não tivemos nenhuma falta, assim, né? Fizesse com que o jogo fosse para um outro caminho, né? O jogo foi bem tranquilo no primeiro tempo. É um prejuízo enorme para o Corinthians, Henrique. Era um jogador que se apresentava na partida. É um jogador que chama a responsabilidade das jogadas, tem o poder da criação pelo lado do Corinthians. E agora o Corinthians perde esse homem, não só para esse jogo, uma passagem de próxima fase também vai desfalcar o Corinthians na Copa do Brasil. Não, o suficiente para o seu Vinícius vir aqui no nosso chat e falar, vamos Bernou, né? Eu não sei que mundo que ele tá. Tá 2-0 para a gente. 2-0, Coringão. Vai o Silvinho para a cobrança. 46 minutos jogados no primeiro tempo. Você ligado na Thunder Esportes acompanhando a Copa do Brasil. Cruzamento no primeiro poste, subiu a defesa. Sobe o Gustavo Henrique. Vem, seu Bernardo.
Lançamento para dentro da área. Subiu o zagueirão, mandou para dentro da cozinha. Sobe Gustavo Henrique de novo. Vem São Bernardo de novo. Tenta pressionar nesse finalzinho de partida. Aí cai também. O Fagner chega ali. As coisas também que a gente olha, que o jogador brasileiro também, pelo amor de Deus, é chato demais. Se joga em tudo. Não, o brasileiro é chato. Não só para isso. O brasileiro é chato de natureza, né? Mas me parece, Henrique, que o jogo agora vai tomar uma outra tonalidade, né? São Bernardo. Jogadores do Corinthians agora vão tentar a expulsão do São Bernardo ali a qualquer custo, né? É, e aí é que tá o problema, né? Se o Corinthians faz um jogo focado na expulsão de alguém do São Bernardo, realmente tem que fazer o seu jogo. É difícil jogar com um jogador a menos? É difícil, mas tem que fazer o seu jogo sem procurar focar tanto em expulsar alguém do São Bernardo, porque aí você pode perder o foco principal do jogo, que é o resultado. E jogar, continuar jogando. Tem todo o segundo tempo pela frente. O primeiro tempo já foi, né, praticamente 47 minutos. Vamos até os 50 desse primeiro tempo. Está vencendo e vencendo bem 2-0. O Rodrigo Souza ali discutindo com... Aí é briga gigante, hein? Gigante de aço. Rodrigo Souza e o Gustavo Henrique. Eu não me meto naquela briga ali, mas nem a pau. Sai correndo. Ah, nem eu fujo de briga, rapaz. Eu, se estiver brigando, eu sou o primeiro a sair correndo. Você é um galinho de briga, isso é. Eu não. Trabalha. De briga. O São Bernardo vem tentando sair. A bola jogada no meio. A tentativa de um lançamento direto. Vem São Bernardo. Deu certo, olha o Vitor. Invadiu a área, jogou pra dentro da área. Olha o Silvinho. Cássio voltou. Cássio! E na sequência foi atingido. É falta em cima do goleirão corintiano. Vai enrolar o cartão amarelo. O Silvinho, na tentativa de chegar na bola, atingiu o Cássio. De que sente, Henrique? É, o Cássio sente, primeiramente, parabenizar o Cássio pelo milagre. Foi um milagre isso aí. Uma jogada vinda ali da lateral direita, cruzamento que sai rasteiro. Esse carrinho em direção à bola, quem foi esse aí? O Silvinho. Silvinho dá esse carrinho, o Cássio é obrigado a ter um puro reflexo ali no chão, uma bola complicada, ele tem a velocidade, tem o puro reflexo, faz a defesa e o rebote ele tá ali também para conferir. Então, na sequência foi acertado, né? O Silvinho acabou acertando o rosto do Cássio, foi amarelado inclusive por conta disso. E aí, parabéns pro Cássio. Grande defesa, mas o São Bernardo já dá o cartão de visita logo em seguida com o jogador a mais, né? É, e o Cássio foi corajoso. A tentativa do São Bernardo tinha condições, o jogador do São Bernardo, o Vitor Ricardo. Aí levantou a cabeça, jogou pra dentro, o Silvinho se jogou como um bom centroavante. O Cássio fez a defesa e na segunda oportunidade o Cássio, na coragem, foi lá e fez a defesa de novo, garantindo ali o 2-0 corintiano. Nesse finalzinho de jogo, 49 nesse primeiro tempo, o Cássio faz uma defesa providencial que poderia ser o primeiro gol da partida do São Bernardo, Henrique. Aí, ao segundo tempo, ia ser um Deus nos acuda, hein? Segundo tempo realmente ia complicar. Belíssima jogada do Vitor Ricardo, realmente, por essa direita. Ele enxerga muito bem ali no meio o Silvinho, que dá o carrinho na bola, né? Se joga em direção à bola, o Cássio faz uma grande defesa, já está apaziguada a situação, os dois já se abraçaram por ali. Silvinho que começa a aparecer no jogo, um jogador perigoso esse Silvinho. É perigoso, ele que fez o gol do São Bernardo no Corinthians no Campeonato Paulista. É um jogadorzaço, aí o Corinthians tem que ficar de olho nele. Finalzinho do primeiro tempo, 49, vão chegando aos 50, até quando também ele vai dar, hein? Ah, até o São Bernardo fazer o gol, né? Aí o lançamento para frente, sobe o Pedro Raul, rasga a defesa do São Bernardo. Bidon, esse é o Wesley, recebe, já tira a marcação do Rodrigo Souza, faz o break ainda ele, chama o Yuri Alberto, tudo do primeiro gol, retrocede a jogada com o Fagner. Fagner acordou depois da chegada do Mateuzinho também, hein? Olha a tentativa pela direita, o Coringão, vem o Yuri Alberto, cruzamento na área, buscando e o Pedro Raul, olha aí, subiu o Welder primeiro, faz o corte. Wesley escapou da marcação, linha de fundo, faz o break, volta de novo, mandou na direita, cruzamento, desviado, sobrou o Yuri Alberto. O Fernando. Cometeu a falta o Yuri Alberto ali na área, não valia mais nada, falta pro time do São Bernardo, o Braulio já olhou pro cronômetro ali, vai com certeza encerrar a primeira etapa com 2-0 Coringão, Henrique Alves. Não, você falou aí que o Fagner acordou depois da chegada do Mateuzinho, e é lógico, né? O Mateuzinho é um bom jogador, né? Não é um Fagner, o Fagner é melhor, só que o Mateuzinho... O Fagner é em boa forma, Boa fase, exatamente. Jogando bola. Mas
Mas não dá para desprezar o Mateuzinho, que é um bom jogador. Então é igual uma padaria. Se você tem uma padaria, só faz pão ruim, você é a única padaria da região, os pães vão continuar ruim. Agora, se abre uma concorrência do seu lado, os pães vão sair melhores. Então o Fagner começa a entregar um futebol melhor para a torcida por conta disso, por causa dessa sombra, dessa concorrência. Gostou da analogia? Tá demais hoje, hein? Eu fiquei pensando o dia inteiro isso aí. Caramba, final do primeiro tempo no estádio 1º de maio, 2-0 Corinthians, gols marcados pelo Yuri Alberto de pênalti e o Pedro Raul, também oportunista no cruzamento do Wesley, fazendo o segundo gol. Resultado importante para o Corinthians, que perdeu o garro ainda no primeiro tempo. O Henrique Alves fazendo a sua análise tática, técnica, emocional, até fazendo analogias. Henrique Alves, você tá demais hoje, Henrique Alves. Não, obrigado, mas eu não faço esse trabalho de psicólogo, até porque quem me conhece sabe que eu sou bem doidinho e eu não seria a melhor pessoa para auxiliar alguém. Eu acho que se a pessoa tem uma... Acho que se a pessoa tivesse algum tipo de consulta comigo, ia sair pior. Ela ia sair pior do que entrou. Mas enfim, primeiro tempo bem jogado pela equipe do Corinthians. Fez o gol muito cedo, né? Conseguiu um pênalti muito cedo. Jogou defensivamente, esperando o São Bernardo realmente vir para poder pegar o espaço deixado no campo de defesa da equipe do São Bernardo. O Garro é um jogador que estava participando bem no jogo, né? Foi expulso. A gente teve o Wesley, acho que de todos os jogadores... Gostei de dois, tá? Vou até chamar atenção pro Wesley e pro Pedro Raul. Pedro Raul fez o gol, mas antes disso ele já estava chamando bola, já estava deixando a área, se apresentando bem pro jogo. E o Wesley, lógico, né? O Wesley é aquele jogador que vai para cima, gosta desse mano a mano. Inclusive, é um jogador que o Corinthians tem que lapidar esse jogador, porque quando ele for lapidado, ele vai ser vendido por um bom preço, porque é um bom jogador. Esse Wesley, acredito até que futuramente estará na seleção brasileira, penso eu isso, né? Então o Corinthians fez um primeiro tempo direito, né? Não fez um super primeiro tempo, né? Igual eu acabei mencionando durante a partida. Mas fez um primeiro tempo direitinho, onde faz o primeiro gol. Logo em seguida, o São Bernardo começa a tentar sair um pouco mais, mas o Corinthians, na metade ali, pro final, consegue fazer o segundo gol. Primeiro tempo direito, placar de 2-0, merecido, com esse resultado, se classificando para a próxima fase, ainda bem, né? Foi competente o Corinthians, né? Lógico. Não foi um futebol vistoso, artístico, né? Que a gente espera, não espera nada do Corinthians de arte, não. Espera que o Corinthians seja efetivo. E foi efetivo nesse primeiro tempo. Duas chances ali que o Corinthians chegou no começo da partida. Isso é um, ao meu ver, é um ponto onde você começa a partida, você fez o primeiro gol aos 3 minutos do primeiro tempo, isso quebra qualquer situação de tática, técnica do adversário, e o Corinthians foi favorecido com isso, com esse pênalti, logo no começo da partida. E aí o Corinthians comandou um pouco, ao meu ver, esse primeiro tempo, tinha a maior posse de bola, né? Se a gente olhar a posse de bola, você vai ver que o Corinthians com certeza teve a maior posse de bola. Fez o segundo gol pelo lado esquerdo, que o Wesley fez uma boa jogada individual, um cruzamento na área e oportunismo ali do Pedro Raul, né, fazendo 2-0. Depois fez a besteira de perder o Garro, uma jogada nada a ver, né, tanto do Garro, né, que não tinha necessidade de... Pode aparecer, Denis. De fazer isso. Aparece aí, trazendo a água. E o juiz foi rigoroso também, no momento que chegou a aguinha geladinha aqui. É pro Denison. Inclusive, o seu Denison fez aniversário ontem. Parabéns. Parabéns pro senhor, que o senhor tenha muitos anos de vida. Que o senhor continue realmente nesta caminhada. São quantos anos, Denison? 43. 43 anos. São muitos anos já ou não, Fernando? 43. Tá aí, menino ainda. Tá certo. E é chamado como o que aqui na Thunder? MacGyver. Faz tudo, né? É só dar o microfone pra ele, aí o bicho pega. Aí desaparece. Aí. Faz igual o Mr. M. Aí ele joga o pozinho branco do ninja e some. Henrique, ó, você falou de pãozinho. Você gosta de pãozinho mais branquinho ou pretinho? Pretinho. E você, Jennifer? Pão pretinho ou branquinho? Não come pão. A primeira pessoa que eu vejo que não come pão, mas tudo bem. Segue o jogo. Mas eu vejo o Corinthians, Henrique, nesse primeiro tempo
mereceu o resultado 2-0. E agora, o segundo tempo, com um jogador a menos, vamos ver como vai funcionar, né? Até porque perde um jogador de criação, um jogador que tinha a responsabilidade de armar jogadas para o Corinthians, e perde esse cara. E o São Bernardo, com certeza, perdendo de 2-0, vai sair um pouco mais, vai se expor. E o Corinthians pode ter também um contra-ataque, porém vai ter que aguentar um pouco a pressão. Vai jogar com aquelas linhas, ao meu ver, vai jogar com aquela linha, duas linhas de quatro. E aí vai explorar os contra-ataques ali, principalmente com o Wesley. Não, com certeza. Imagino esse tipo de jogo também para o segundo tempo. Corinthians é justamente por estar com um a menos, né? Vai ter que se fechar um pouquinho mais. Nada muito diferente do que foi o primeiro tempo, né? Só não dá espaços para os jogadores bons da equipe do São Bernardo. Silvinho, que é um bom jogador. A gente teve o Lucas, que é bom jogador também. O Matheus Regis, também jogador. O Sete, Lucas Tocantins. São jogadores rápidos, né? Jogadores que, se deixar no mano a mano e não tiver cobertura, eles vão levar vantagem na maioria das jogadas. Então, fica atento, sempre ter cobertura em cima desses jogadores citados aí. E o Corinthians se fechando e contra-golpeando, o que não pode fazer também é só se defender, né? Fazer um segundo tempo só se defendendo, porque aí você chama o adversário para cima e aí o São Bernardo tem qualidade para ir empatar o jogo, né? São Bernardo não tá morto, São Bernardo tem condições. E então o Corinthians tem que se fechar sim, mas tem que sair com qualidade, mostrar que tá querendo o jogo, né? Para o time do São Bernardo também não ficar tão à vontade assim durante a partida. É, o São Bernardo que joga em casa no 1º de maio, com apoio do seu torcedor. E é aquele negócio, o regulamento dessa fase na Copa do Brasil, um empate leva a decisão para os pênaltis, né? Então, não tem realmente nada a ganho. Eu digo até, a gente sempre falava quando a gente jogava bola, né? O 2-0 é o resultado mais enganador que existe. Né? Porque quando se você toma um gol, você não sabe se você vai atacar ou se você se defende. Exatamente. E essa dúvida acaba prejudicando ali o andamento da partida. Então, se o Corinthians tiver a oportunidade de fazer o terceiro gol, tem que matar o jogo. Tem que matar o jogo, porque o São Bernardo tem jogadores ali que são perigosos. Né? Com certeza. Se tiver a oportunidade, tem que realmente matar o jogo para tirar essa nhaca, né, que tá esse começo de ano, né, eliminado na primeira fase. E foi uma vergonha, né? Uma vergonha ser um time do tamanho do Corinthians ser eliminado na primeira fase do Campeonato Paulista. Pelo menos eu vejo assim, né? Também vejo assim. Até porque o formato do Campeonato Paulista é para os grandes chegarem. Concordo, é isso. E aí chegou três, né? Temos o Santos. Temos quatro, né? Porque a Portuguesa volta a disputar um mata de Campeonato Paulista. Né? Eu sou Luz agora até o fim. Ah, somos dois, então. Sou Portuguesa até o final também, né? Ninguém aguenta mais o São Paulo. Não aguenta mais Palmeiras. Chato, não aguenta mais, ganha tudo. Ganha. Mas se não tomar cuidado também, vai ganhar tudo. Ele ganha tudo. É. Se o Antônio Oliveira. O português. Bom, viu? Infelizmente, bom pra você, pro senhor. Ele é bom. É chato, mas é bom. Ele é chato e bom. Mas o cara, quando é chato e bom, tudo bem. O problema é quando o cara é chato e ruim. É, concordo. Né? Porque pelo menos entrega um bom trabalho. Vamos dar uma passadinha, Fernando, pelos resultados da Copa do Brasil. Na verdade, repassar, né? Porque a gente já fez isso durante o primeiro tempo. A gente teve o início da segunda rodada nesta quarta-feira, hoje é quinta. Hoje é quinta. Então, ontem tivemos o Atlético Goianiense vencendo o Real por 3-1. Aí hoje, né, a partir de hoje, tivemos o Operário vencendo o Vila Nova por 2-0. Lembrando que é um jogo apenas, então essas equipes que eu citei já estão classificadas, o Atlético e o Operário. O Vasco da Gama acabou empatando com o Água Santa no tempo normal e venceu nos pênaltis. O Vasco também gosta de assustar a sua torcida também. Né? O Souza venceu o Petrolina por 1-0. O CRB fez 2-0 para cima do Atlético. A Portuguesa do Rio acabou sendo eliminada para o Cuiabá nos pênaltis, 4-3. O ABC empatou com o Brusque no tempo normal e foi eliminado nos pênaltis, né? Melhor para o Brusque, equipe de Santa Catarina. Tivemos aí o Bahia sofrendo para eliminar a equipe do Caxias, né? Empate no tempo normal e vitória nos pênaltis. O Ipiranga fez 2-0 para cima do Porto Velho. O Sport foi outro que acabou sofrendo também, né? Acabou passando pelo Murici,
venceu 5-4 nas penalidades. O Internacional passou sem maiores problemas pelo Nova Iguaçu do Rio de Janeiro. Sampaio Correia acabou eliminando o Ferroviário também nos pênaltis. Que me chama a atenção é a quantidade de disputa de pênaltis que tivemos nesta segunda rodada. Juventude acabou eliminando aí o Paysandu, lembrando que o Juventude está de volta à primeira divisão, né? Gosto muito, um dos times que eu gosto bastante do Rio Grande do Sul é o Grêmio e o Juventude. Gosto de ter o Juventude também na primeira divisão. É quando você vai jogar lá no estádio lá Alfredo Jaconi. Quando baixa a neblina, você não vê nada. Inclusive, eu lembro de um jogo do Corinthians que foi para Caxias do Sul, que o Corinthians tomou de 6-1 do Juventude. Misericórdia. Geninho era o técnico. Era da época do Cocito, não era? Cocito. O Doni era o goleiro. Rubinho. Nossa. Gil. Esses caras todos aí. Tivemos aí, Fernando. O Brasiliense empatando. Está empatando, porque o jogo está em andamento. Está empatando 1-1 com o Criciúma. Brasiliense que volta ao cenário nacional, né? Fazia tempo que eu não via o nome do Brasiliense. O Corinthians está vencendo aqui por 2-0. Em andamento também, a equipe do Águia de Marabá. Você já tinha ouvido falar dessa equipe? Águia de Marabá está empatando com o Capital 0-0. Jogo 32 do primeiro tempo. E ontem também tivemos Libertadores. Dois times brasileiros se enfrentando, né, Henrique? Botafogo e o Bragantino. RB. RB Bragantino. Empatou em casa 1-1. Né? O resultado esse que deu a vaga ao time carioca, né? Que tinha vencido lá no Tapetinho, como eles gostam de dizer, né? Tapetinho. Lá no Engenhão? No Engenhão. Eles gostam de dizer que lá é o Tapetinho. Tapetinho, grande. Né? Parabéns aí pro Botafogo também, que vai pra fase de grupos. Que tem ali um psicológico bem abalado, né? Pelo Campeonato Brasileiro. Faz um Campeonato Carioca regular somente. E agora vai avançando aí. De pouquinho em pouquinho na Libertadores, a próxima fase. Esse é o cenário aí do futebol brasileiro. Para você ligado na Thunder Esportes, já deixe seu like, compartilhe nosso link de transmissão, se inscreva em nosso canal. Sabadão tem a segunda final de semana já de transmissão da Copa Fittipaldi. Então você ligado na Thunder Esportes vai acompanhar todos os jogos. São 32 equipes, né, na Copa Fittipaldi. Nesse ano, já tivemos na edição anterior, trazendo aí, se eu não me engano, eram 24 equipes. Correto. 24 equipes o ano passado. E esse ano, 32 equipes se enfrentam. Então, é jogo à beça para você curtir aqui na Thunder Esportes. Se você não é inscrito em nosso canal, já deixa sua inscrição, o like, compartilha lá no link, nosso link também, no seu grupo ali da empresa, do condomínio, enfim, passa para aquela tia lá em Mossoró. Então vamos juntos, galera, a Thunder Esportes trazendo para você a melhor transmissão no esporte que você gosta. Certo, Henrique Alves? Não, certíssimo, como sempre, né, Fernando? Você tá numa fase espetacular e, inclusive, o senhor narrou, né, os três primeiros jogos da Copa Fittipaldi, não foi, né? Eu narrei o último só, né? Rapaz, tivemos golaços, hein? Tivemos. Inclusive, esses gols estão... Tivemos um gol que o Mistura, inclusive, cobrou isso. Mistura, que é o gol dele no Instagram, né? Porque o gol que ele fez foi um gol realmente maravilhoso. E justo nesse gol, deu uma rateada que a minha voz estava... Mas isso aí acontece. Isso aí acontece. Tava me recuperando de uma gripe e realmente foi um golaço. Foi um momento bom. De força, de vontade, de técnica e resiliência, porque ele foi insistindo até ele conseguir o espaço para bater e conseguiu fazer o gol do IDM ali, que é um gol importantíssimo. Né? Com certeza, e o gol da vitória, né? O gol da vitória. O IDM acabou vencendo esse jogo, né? E aí tivemos 8 jogos neste final de semana, vamos ter... Ainda a primeira rodada, sábado e domingo. Vou até passar aqui, né, para eu não ficar apenas na conversa. Os jogos que vão acontecer no sábado, logicamente, todos eles terão transmissão com exclusividade da Thunder. Ó, só para... E não só isso, né? A gente vai ter campeonato metropolitano também. Acabei de ver aqui.
Transmissão em cima é da hora. Aí que é da hora. Ó, associação... Acho que é clube, né? Porque não tem o E no final. Clube, associação clube e Atlético... Não, associação clube, Atlético Osasco vai jogar contra o Amigos. Vamos ter também o Osas Crash jogando contra o SV, estreia do SV, né? Para a torcida do SV acompanhar na Thunder Sports. Ainda no sábado, vamos ter Família 90 enfrentando a equipe do Gardenais. Estreia do Gardenais também e do Família 90. Grandes equipes aí que chegam fortes para a Copa Fittipaldi. Teremos aí Unidos da Petrolina enfrentando o Areião. Esses jogos são os jogos de sábado. No domingo vamos ter Chuteira Cansada estreando. Chuteira Cansada que chegou em duas finais, né? Chegou em 2022, chegou em 2023. Um vice e um título. Vai jogar contra o Paredão da Esquina. Depois, Areião Velho e Pilhados. Estreia do Pilhados. Tsunami e São Jorge. E para fechar, vamos ter o PSJ jogando contra a equipe do Vitória. São os jogos aí do final de semana. Fernando Rodrigues, no momento que as duas equipes já estão de volta pro gramado e teve alteração no Corinthians, Matheus França, né, mais conhecido como Mateuzinho, tá em campo. Mateuzinho no lugar do Fagner, ou não? Não, o Fagner tá aqui, Henrique. Tá não, aqui na direita. É, o Mateuzinho provavelmente, vamos ver, ele vai entrar para auxiliar, né, jogar do lado do Fagner ali, provavelmente. A gente vai ver essa configuração toda. Vamos ver quem, confirmar quem saiu para a entrada do Mateuzinho, né? Essa é a minha curiosidade. Porque é uma substituição. Ó, o Mateuzinho vai jogar no meio ali. Aí ele já fez essa função, né? O Mateuzinho é um lateral que já fez, já cumpriu essa função de jogar pelo meio também. Então o Fagner continua. Se bem que o Fagner se mandou aqui para... Mas vai fazer essa lateral, o Fagner, né? E o Mateuzinho volta para fazer esse meio campo aí. Eu acho que ele entrou no lugar do Raniele, viu, Henrique? No lugar do Raniele. Só confirmar direitinho. Não, Raniele não é, não. Raniele tá ali no meio de campo. Daqui a pouco a gente confirma quem entrou. O Matheusinho entrou no lugar de quem? Nesse segundo tempo, no estádio 1º de maio. O Corinthians teve quantos por cento de posse de bola no primeiro tempo, Henrique? Corinthians teve 46% e o São Bernardo teve 54% de posse de bola. Eu até pensei que o Corinthians tinha mais, né? Mas a gente viu que o Corinthians deu uma recuada quando fez os dois gols, né? E o São Bernardo, necessitando de fazer gols, vai se expondo mais e naturalmente essa posse de bola vai aumentando, né? Não, mas foi aí justamente que o São Bernardo começou a ter mais posse, né? Na metade do primeiro tempo pro final. A gente teve chutes no gol, a gente teve dois por parte do Corinthians, um por parte da equipe do São Bernardo. E aí um primeiro tempo onde o Corinthians acaba chutando mais, não tanto assim, mas acaba levando vantagem em chutes também. É, pelo jeito saiu o Wesley, viu, Henrique? Depois me confirma mais direitinho. O Mateuzinho caído no gramado. Num choque ali com Rafael Foster, o zagueirão do São Bernardo. Mateuzinho sentindo ali. No seu primeiro lance, esse é o Wesley mesmo. 36, o Wesley saindo. E o Mateuzinho entrando no segundo tempo, justamente para fazer a recomposição ali no meio, né, Henrique? Ele faz a recomposição no meio também, né? O Fagner fica um pouco mais recuado nessa contenção. O Corinthians fica bastante prejudicado nessa lateral, realmente, onde dificilmente vamos ter o apoio do Fagner, né? Que é um jogador que sempre apoia muito bem. Então, acaba sendo um prejuízo, né? Mas vamos ver o comportamento do Corinthians nessa segunda etapa, né? Sai jogando o Corinthians, tenta sair rápido. Pedro Raul ultrapassa a linha divisória do gramado, acha o Mateuzinho aqui na direita. Na dividida ali com o jogador do São Bernardo, caem os dois jogadores, o lateral é corintiano. Lateral para o Corinthians, o campo ofensivo pelo lado direito. Ali. Vai para a cobrança o Fagner. Pedro Raul faz a proteção, já tirou a marcação, a falta nele. Falta em cima do Pedro Raul. Já ia fazendo o giro como um bom pivô no futsal, Henrique. Foi calçado ali, sentindo o tornozelo esquerdo. Falta, marcou o árbitro, falta pro Coringão. Falta bem marcada, a falta ali foi do Rafael Foster, que chegou realmente impedindo ali o Pedro Raul de fazer a jogada. Falta bem marcada,
um pouco perto ali do bico da grande área, o Fagner já tá chegando ali para fazer o levantamento. Vai vir bola na área do São Bernardo. Vai bola na área, vai Coringão em busca do terceiro gol. Você ligado na Thunder Esportes, vai acompanhando. Copa do Brasil também aqui na Thunder Esportes. Vai o Fagner para a cobrança. Cabelo descolorido ali. O Henrique que gosta desse tipo de cabelo. Nunca fiz. Vou fazer uma pergunta para vocês aí. Metódico pra caramba com o cabelo. Vamos ver se você tem coragem de fazer isso. Vai o Fagner para a cobrança. 2-0 Corinthians, vamos chegando aos 4 minutos nesse segundo tempo. Autorizado o Fagner, ameaça cruzamento. Agora sim, cruzamento feito, na tentativa era com o Ranieri. A bola espirrou, Mateuzinho. Hugo estoura essa bola para frente, não quer saber de brincadeira. É jogo de campeonato, é jogo de Copa do Brasil, é jogo eliminatório, é jogo único. Nessa fase da Copa do Brasil. Vem São Bernardo. Quem recebe aqui na esquerda é o Matheus Regis. Trabalha o time do São Bernardo, retrocede a jogada. Esse é Rafael Foster. Rafael Foster aqui, eu acho que jogou no Sul também, viu, Henrique? Eu acho que é no Juventude ele jogou. Rafael Foster, não lembro dele. Não é um nome estranho, não. É. Trabalha o time do São Bernardo. Olha o Corinthians fazendo duas linhas de quatro. Fazendo a proteção ali na frente do gol do Cássio. Silvinho, sai da área, vem deslocado aqui pelo lado esquerdo. Mete a trivela na bola, manda essa bola pelo alto, dentro da área, tenta fazer um giro. Ali o centroavante do São Bernardo, tenta escapar da marcação, fica com escanteio. O time do São Bernardo, escanteio pelo lado esquerdo. E só repassando, é aquele mesmo, viu? Rafael Foster, que jogou no Juventude. Ó, tô bem de memória, hein? Bom demais, rapaz. Lembrei dele, não era um estranho. Com esse sobrenome também, a gente acaba marcando, né? É verdade. Tem isso também. Vai o Silvinho para cobrança, escanteio cobrado. Segundo poste, jogada. Olha a defesaça do Cássio! A jogada ensaiada na entrada da área. O Cássio tava esperto, mandou essa bola pela linha de fundo. É novo escanteio. Que perigo! Jogada ensaiada do São Bernardo, Henrique. Jogada ensaiada, bola na entrada da área, uma pancada, o Cássio fez uma belíssima defesa. Outro escanteio, Silvinho nela. Vai de novo, Silvinho. Cruzamento fechado, primeiro poste! A bola desviada, passou por todo mundo, saiu linha de fundo, é tiro de meta pro Corinthians. É um Deus nos acuda a bola na área do Corinthians, Henrique. Não, um Deus nos acuda e o Cássio saiu mal agora, né? A bola cruzada ali na primeira trave. Lembrando que o chute anterior, quem mandou ver foi o Vitor Ricardo. Uma bomba, o Cássio fez uma excelente defesa. Aí depois, na sequência do lance, no escanteio, saiu mal, só que o São Bernardo não aproveitou. Tiro de meta, 6 minutos, 2-0 pro Corinthians. Você é um daqueles torcedores também que queriam o Cássio no banco de reservas? Ou você acha que ainda dá para continuar com... histórico, Cássio no gol aí. Se ele se preparar mais, ele consegue ser titular, porque tem idade pra isso ainda, acho que tem muita lenha pra queimar, mas precisa se cuidar. Tá gordo, Cássio. Tá gordo, lento. Cássio? Tá gordo, lento. E vermelho. Vermelho pro Helder também. Zagueirão do São Bernardo, Henrique. Que se envolveu naquela confusão com o Rodrigo Garro. Ele fala que a bola bateu no ombro. Mete o dedo na cara ali do senhor... Abertura da partida do Sr. Braulio Gomes, eu acho que é o sobrenome dele. É Braulio Machado de Braulio Souza. Braulio Machado de Souza. Ah, bateu no braço, né? Ah, bateu no braço, ele tentou tirar depois, mas não tava com o braço recuado, não. Ele já tinha tomado cartão amarelo, né? E aí é um lance de cartão, onde o Pedro Raul tenta aquele drible da vaca, ele coloca o braço na frente, impede a passagem da bola... Segundo amarelo, já tinha, meu querido. Cartão vermelho. Cartão vermelho aí pro Helder. Helder. Zagueirão Helder do São Bernardo. O Antônio Oliveira mexeu no time, tirando o Wesley Henrique. E agora? Poderia ter esperado um pouquinho mais? Então, né? A gente tá no início do segundo tempo. Poderia. É. Poderia ver a configuração, como que o São Bernardo ia se comportar, né? E agora, eu acho que agora, com essa
com essa igualdade em número de jogadores, o Corinthians volta novamente a ter mais possibilidade de ataque, né? Não vai ser mais um ataque contra a defesa, como a gente esperava. Romero neles, Tonhão. Vambora! Tá aí. Romero. Colocaria. Tá no banco de reservas ali o Romero. Como opção pro Corinthians, nesse segundo tempo, vai o Fagner pra cobrança. Cruzamento na área, subiu o Ranieri! A tentativa. Na verdade, era o Pedro Raul que tava lá no segundo poste. Tentou mandar essa bola pra dentro da área. A bola morreu ali de fundo. Sai jogando o time do Berdô. Só pra quem tá chegando agora, então, a gente teve no primeiro tempo expulso o Rodrigo Garro, né? E agora pelo lado do Corinthians. E neste segundo tempo o expulso foi o Helder pela equipe do São Bernardo. 10 para cada lado. Trabalha o São Bernardo pelo lado esquerdo. Tenta sair na velocidade. Se atrapalha ali com a bola. Posse de bola do Coringão. Yuri. Falta em cima dele. Falta, marca o árbitro. Falta para o time do Corinthians no campo de defesa ainda. Festa da Fiel. 2-0 Corinthians. Corinthians vai passando a terceira fase da Copa do Brasil. Copa do Brasil que dá um dinheiro monstruoso aí, né? Dá, só vou conferir aqui o prêmio, porque foi muito bem mencionado pelo senhorito. Vamos ver aqui. É, o Henrique Alves vai buscar ali pra você. É, vai pintar mais um cartão amarelo ali agora pro jogador do São Bernardo. Tá caído ali o número 13. Número 7, Lucas Tocantins. É, Lucas Tocantins foi amarelado realmente nessa disputa de bola com o Gustavo Henrique, né? Gustavo Henrique ficou no chão e o Lucas Tocantins foi o amarelado da vez. Cartão amarelo para a equipe do São Bernardo. O Braulio não está poupando cartões também, né? Não, não está poupando cartões, está aplicando, inclusive, é um pouco exagerado, né? É, eu achei, principalmente no Garro, eu achei muito exagerado, né? Mas, enfim. Só para confirmar a premiação da Copa do Brasil, o campeão vai receber 90 milhões. Olha isso, 20 milhões a mais do que no ano passado, que foram 70. Paga melhor que a Libertadores da América. Paga muito melhor que a Libertadores. É um campeonato super importante. E o Corinthians corre risco, né, Henrique? Inclusive de não participar o ano que vem, né? Exatamente. Para a galera se situar, o Corinthians, como ele acabou saindo na primeira fase do Campeonato Paulista, e a Copa do Brasil, desde o ano passado, adota uma forma diferente de classificação para o torneio, o Corinthians, eliminado na primeira fase do Paulistão, para ele chegar na Copa do Brasil de 2025, ou ele precisa ganhar a Copa do Brasil, ser o campeão, ou ser campeão da Copa Sul-Americana, ou chegar entre os 6 primeiros do Campeonato Brasileiro. Logicamente que se, por exemplo, o Palmeiras, vamos supor, dá um exemplo, o Palmeiras ficou entre os 6 primeiros, abre mais uma vaga. E aí o Corinthians pode entrar ali como um sétimo, por exemplo. Mas de início tem que ficar entre os 6 primeiros colocados do Campeonato Brasileiro, né? Porque a classificação não é mais pelo ranking, né, da Copa do Brasil. E um time que está em reconstrução. Vai, vem São Bernardo. Foi cruzamento ao segundo poste. Rodrigo Souza, a bola passou por ele. Aí caiu no gramado, pediu a falta, o juizão mandou seguir. Rafael Foster. Esse é Vitor Ricardo. Ricardinho. Esse é Silvinho, na verdade. Silvinho jogou aqui na esquerda. Vem São Bernardo. Tentativa do primeiro gol. Rodrigo Souza. Abre espaço. Tenta achar o companheiro mais na frente. Trabalha aqui na esquerda. Quem recebe é Matheus Regis. Volta com o Rodrigo. São Bernardo tenta achar espaço. Vem cruzamento por baixo. A bola acertou o Fagner ali. Nossa. Foi nocaute. Foi nocaute ali o Fagner. O lateral corintiano cai no gramado, mete a mão na cabeça, acertou. Ah, não era pra tudo isso, é, não. Tá ganhando tempo ali também. Tem, né? Frescura, tanto é que já tá de pé já, né? É, esse cabelo dele aí, você vai fazer um assim? Deus é pai, um negócio desse aí eu não faço nem que me pague. É, não? Não. Nem se a Raíssa nascer? Não. Não, ela não vai ter o pai dela. Vai o Silvinho para a cobrança do escanteio. Vai o Bernon em busca do primeiro gol. Precisa de um gol para meter. Lenha na fogueira. Cruzamento, o primeiro poste. Ranieri faz o corte. A segunda bola do time do São Bernardo. Vitor. Esse é Rodrigo. A enfiada por dentro. Lá vem São Bernardo. Matheus Regis. A bola acabou saindo. Foi forte demais. Ele faz aquele gesto. Calma, calma, calma. Foi forte. A enfiada de bola do Rodrigo Souza.
Morreu a bola linha de fundo, tiro de meta pro goleiro Cássio. Lembrando que esse cabelo também a Ana Maria Braga já usa há muito tempo, né? Se descolorir o cabelo desta forma, né? Então eu não faria justamente por conta disso, né? É o primeiro apelido. Você gosta de Ana Maria? Você que gosta de fazer as receitas de Ana Maria? Não. Qual o prato que você mais gosta de fazer? Mingau. Mingau? Mas eu sei... Mingau, hein? Eu sei fazer o mingau. Meu Deus do céu. Até a Jennifer ali na mesa de som tá dando risada. Mingau? Quem não, come mingau eu com como, 30 é. Anos de idade? Não, mas é gostoso. Mingau do quê? Mingau de... Tem na verdade, tem aquele cremogema, acho que chama. Meu é Deus tem o céu. Tem o... Aquele que é feito com amido de milho, também muito gostoso. Mingau. Tem algumas coisas boas. É mesmo? Mingau? Mingau da hora. Eu passo. Como sempre antes de dormir. Eu passo. Eu vou de torresminho. Lá vem o time do Corinthians. Torresminho com limão e uma ampolinha. Lá vem Coringão. Pedro Raul escapou da marcação. Vinha, já tomou uma bola ao time do São Bernardo. Silvinho tenta sair na velocidade. Ranieri. Cartão amarelo pro Ranieri. A chegada em cima do Silvinho. Uma jogada mais dura ali do volante corintiano, né, Henrique? É, ele chegou fortemente ali pra cima do Silvinho, né? Só na... É, realmente. Ele entrou com uma força excessiva, deu o carrinho, realmente. Pegou bola e mais um pouco, né? E aí o árbitro, em cima do lance, aplica o cartão amarelo, Ranieri. Sai jogando, Silvinho. Olha o Silvinho onde tá. O centroavante do São Bernardo veio pegar a bola aqui no campo defensivo. Tá errado, né? O centroavante tá ali justamente ficando no campo. Tem que ficar no campo de ataque esperando essa bola chegar nele. Não ele vir buscar aqui atrás, né? Aí perde o contra-ataque. E aí vem Corinthians. E o Roberto recebeu, invadiu a área, bateu! Pra fora do gol! Pressionado, tomada de bola do Mateuzinho. Na velocidade, o Corinthians no contra-ataque mortal. O Yuri recebeu, invadiu a área, foi travado na hora certa ali pelo zagueirão do São Bernardo. A bola foi pela linha de fundo. Que perigo, que velocidade do ataque corintiano, Henrique. Não, que velocidade e que passe do Mateuzinho, né? Deixou o Yuri Alberto pronto para fazer o terceiro gol, só que na hora da batida, realmente, ele foi travado. E aí, é tiro de meta, porque a bola resvala nele, né? Quem chegou junto com ele na marcação foi exatamente o Victor Ricardo, preciso na recuperação. E o Yuri Alberto, acho que demorou um pouquinho demais na hora dessa tomada de decisão e acabou... desperdiçando. Olha o Mateuzinho aparecendo e aparecendo bem ali com... tomando a bola, tomando, saindo na velocidade, lembrando, sabe quem? Ao meu ver, Henrique? Diga. O Elias. Ah, sim. Com certeza. Né? O Elias que gostava de fazer essa saída de bola rápida, né? E tinha também a tomada de bola muito boa. Grande Elias. Tá trabalhando hoje com o Ronaldo Fenômeno. Né? Sério? No Cruzeiro, sim. Se aposentou, Elias, né? Faz tempo. Lá vem São Bernardo, cruzamento na área, corta Wagner. Subiu ali o Bidon, bola passou por ele, caiu para Vitor. Vitor Ricardo. Vou chamar só de Vitor, né? É demais pro narrador. Olha aí o Yuri Alberto. Rodrigo Souza. Rafael Foster joga aqui na esquerda, vem no apoio, tem liberdade. Até aí, o time do São Bernardo tem liberdade. Mas para quem já pegou besta enjaulada, né? Vitor Ricardo é nome. É nome. Chique. Nome chique, né? Olha a tabela feita, Fagner acompanhando. Olha o Fagner perdeu, Matheus Regis. O Fagner foi tirar de calcanhar ali, acabou dando um presentaço ali pro arremate do atacante do São Bernardo, que não aproveitou. Não aproveitou, bola chutada para fora ali à direita do Cássio, que nem precisou pular na bola. E aí desperdiça o São Bernardo a possibilidade aí de diminuir o placar. Não vejo o São Bernardo assim, com esse apetite todo, para mudar o cenário da partida, né? O Corinthians faz um jogo muito tranquilo, vai passando de fase aí. Eu não vi o São Bernardo, o Rick, na partida inteira, com essa vontade que a gente sabe que o São Bernardo é um time muito bem treinado pelo Zanardi, que, inclusive, iria ser o treinador do Corinthians no Campeonato Paulista, só não foi o treinador do Corinthians... o Zanardi por conta do regulamento. Ah, verdade. Foi a primeira opção, né? Foi o primeiro nome jogado na mesa ali. Né? Então a gente tá vendo, a gente tá presenciando um treinador que conhece muito bem o Corinthians, sabe a turbulência que o Corinthians vem passando
e queria se aproveitar desse mau momento. Mas até o momento o São Bernardo está deixando a desejar. Vem de novo. Vem pelo lado esquerdo. Olha o cruzamento na área. Sobe ali o Ranieri. Manda para escanteio. Escanteio o São Bernardo. Queria uma falta ali, um empurrão. Um 14 corintiano. Juizão. O Braulio Machado não marcou absolutamente nada. É escanteio, vai o Silvinho para cobrança. Você ligado na Thunder Esportes, deixa seu like e compartilhe nosso link. Vamos juntos, Copa do Brasil também na Thunder. Olha o Matheus Regis, recebeu. Jogou na direita, se apresenta ali, olha o Rodrigo. Jogou na linha de fundo, se apresenta de novo o Rodrigo. Bola passou por ele, cai para Matheus Regis. Balança o corpo, tenta achar a opção, levanta a cabeça. Retrocede a jogada, quem recebe é Rafael Foster. De perna esquerda, ele busca a opção. A opção de novo é Rodrigo. Vem cruzamento na área, por baixo. Passou por todo mundo. Faz a defesa ali, o Cássio. Segura firme o goleirão corintiano. Ô Fernando, jogo encerrado, tá? Lá no Distrito Federal, o Brasiliense acabou empatando com o Criciúma 1-1 e perdeu nos pênaltis. Criciúma avança de fase, vencendo por 3-1. Em andamento, a equipe do Águia, né, tá no intervalo, na verdade, esse jogo, tá batendo ainda o Capital pelo placar de 1-0. Águia de Marabá. Águia de Marabá. Isso aí. Vem o Bernou. Lembra bastante o uniforme do Borussia Dortmund mesmo. Olha o Fagner, faz o corte ali na entrada da área. Ranieri tenta sair. Já deixou o Rodrigo para trás, vem na velocidade. Aí caiu também, tropeçou. Queria falta, o juizão mandou seguir. Vem São Bernardo, Silvinho. Tem na marcação, Mateuzinho. Se livrou da marcação, Fagner. Deixou o cotovelo, Fagner. Mais uma vez derrubado ali o Silvinho. Ia saindo na velocidade, o Fagner deu por baixo e deu por cima, viu, Henrique? O Fagner é espetacular, né? Quando ele chega na jogada, realmente pega por baixo, pega por cima, ele não perde a viagem. O Silvinho realmente ia passar. O Fagner entrou com a força excessiva, mereceu o cartão amarelo, lógico. Mereceu o cartão amarelo? É que, se eu não me engano, não tem VAR na Copa do Brasil nessa fase. É verdade. Tá? E se tivesse o VAR, o Fagner também seria expulso da partida, viu, Henrique? O Fagner, ele tem um jeito de jogar, às vezes, eu considero o Fagner desleal em alguns lances, ele não precisa deixar esse braço aí, né? O Fagner é muito bom jogador, mas tem hora que me parece que tem um parafuso a menos. Ah, com certeza. ele dá uma de louco ali que você fala, meu, não é possível que você fez isso, velho. Olha o Silvinho, cruzamento na área, tirou a defesa. Rasga Ranieri, sobra para Silvinho de novo, de primeira. Esse é Vitor. Trabalha na direita para o Rodrigo, balança o corpo, tenta achar a opção. Fechadinho, Corinthians. 10 de cada lado, dois jogadores ali, um de cada lado expulso. Vem Mateuzinho, entrou bem na partida, perdendo a dividida ali para o Silvinho, vai lutar por ela ainda. Jogador que veio do Flamengo, disputado. Ganhou! Se ganhou na marcação. Lá vem Mateuzinho, rolou! A tentativa era o Yuri Alberto. A bola acabou não chegando até o centroavante corintiano. Olha, o Mateuzinho tá brigando demais. O Mateuzinho que se declarou corintiano também, Henrique. Ele nasceu no interior do Paraná, né? E realmente, quem nasce no interior do Paraná torce pro Corinthians. A maioria dos corintianos está concentrado ali, né, nessa região sul. Olha o Henrique Alves trazendo a informação quentinha para você. Olha o Matheus Regis, escapou da marcação do Fagner, invadiu a área, acabou saindo. Um bola e tudo, queria escanteio. Já vai batendo cansaço também ali, número 11 do São Bernardo. E vai tentando escapar pela esquerda aqui, mas o Fagner já tinha cobertura ali do Félix Torres. Aí vai saindo, justamente o Matheus Regis vai saindo. Vai entrando ali o número 14. O Luiz Felipe vai entrando no lugar do Matheus Regis, que realmente acabou o gás dele ali. Ah, correu demais, né? E, Fernando, olha o nosso chat aqui, o Vinícius continua participando, ele falou assim, Yuri Alberto é o primeiro centroavante que conheço que tem pavor de fazer gol.
O cara meia boca, ele falou. Olha o Vinícius cornetando o Yuri Alberto aqui. Ele falou assim, Finazzi mandou um abraço para o Yuri Alberto. Nossa, ele Finazzi. Foi resgatar o Finazzi lá do tempo do rebaixamento. Nossa. Aí ele falou assim, mas e aí, Henricão e Fernandão? Tonhão da massa vai longe com esse elenco tão curto que é do Corinthians para essa temporada. É, isso é um dos pontos que a gente mencionou, né? Precisa de algumas peças aí para compor o elenco ou até melhorar esse time titular, que não, já teve uma melhora do ano passado, né, Henrique? Teve, com certeza. Agora o Finazzi... Ê, Vini, nossa, o Vini tá voando que, também. O Finazzi que estudou engenharia, né? Olha o cruzamento na área. Tirou a defesa corintiana, a bola foi lançada de novo, Ranieri, mais uma vez. Olha, fica ali um futevôlei ali, né? Rasga ali a defesa corintiana. Yuri Alberto recebeu o criticado Yuri Alberto pelo Vinícius. Trabalha aqui na esquerda, Hugo. Olha o Bidon. Bem o Bidon, hein? Bidon mostrando personalidade. É bom jogador. Pedro Raul, Bidon de novo. Trabalha com o Yuri. De pé em pé o Corinthians vai trabalhando. Já tirou a defesa do São Bernardo, tenta sair rápido. Silvinho, na meia direita, levanta a cabeça. O carequinha, Silvinho, experiente. Tocou aqui na esquerda. Recebe de volta. Ainda ele, Silvinho. Busca a opção por dentro. Já se apresenta na direita. Aí sofreu a falta o jogador do São Bernardo. Foi derrubado ali na entrada da área. Se eu não me engano, foi o número 91. O Santos, né, Henrique? Foi ele mesmo que foi derrubado. Ali, se eu não me engano. Não, com certeza. Aí a falta tá marcada. A falta para a equipe do São Bernardo bem pertinho do bico da grande área direita. E ele vem aí. Você tanto pediu, ele vem. É, na verdade, quem foi derrubado ali foi o Kaique. O Kaique entrou justamente no lugar do Alan Santos. Né? Aí a falta pro time do São Bernardo. Vamos chegando a 25 minutos jogado ao segundo tempo para você ligado na Thunder Esportes. Deixe seu like, compartilhe nosso link de transmissão, se inscreva em nosso canal. Vamos juntos! É a Thunder Esportes também na Copa do Brasil. Sabadão tem Copa Fittipaldi, hein, galera? Vamos juntos! Falta perigosa. Ali o Kaique. Silvinho também tá por ali. Falta perigosa. O Fagner orienta também ali seus companheiros. É falta pro time do Bernou. Tenta o primeiro gol para meter lenha na fogueira. A torcida do São Bernardo vai apoiando ali o time do Bernou. Silvinho, Kaique. É o Silvinho, rolou de perna esquerda, bateu. A bola bateu na barreira também. Vai o Silvinho ficar com ela. Aí o lateral é do time do Corinthians. Silvinho não conseguiu fazer o domínio. Mais uma substituição ali, né, Henrique? Vem vai. Romero. Aí, ó. Cristiano Romero. Cristiano. É, eu acho o Romero melhor ainda, viu? Acho que ele joga melhor. Melhor que o Cristiano Romero? Porra! Cristiano Romero joga demais, rapaz. O senhor é um fanfarrão. E ele vai entrar no lugar exatamente do Pedro Raul. É, o Pedro Raul que estava mais centralizado, né? Vamos ver se o Romero vai fazer esse mesmo papel, só que o Romero se movimenta mais, né? Então o Corinthians ganha mais movimentação ali no campo de ataque. E também recompõe mais do que o Pedro Raul, né? Também volta mais, né? Volta mais. Não falaram que o Romero era o marcador de lateral? É, e marca mesmo, né? Ele vai e volta, vai e volta. E o Romero já não é tão menino assim mesmo, né? Não, não. Mas é... No Corinthians ele vai bem. Yuri, olha o Yuri, rapaz! Tirou a marcação! Abre aqui na direita, Fagner recebe, levanta a cabeça, busca opção. Retrocede a jogada com Félix Torres. O equatoriano joga no meio. Bidon. Toca mais atrás, Gustavo Henrique. Sai com o Hugo na esquerda. O São Bernardo tenta marcar alto, mas não consegue chegar na bola. Aí tocando em pé, o Corinthians vai tentando achar espaço. Bidon. Aí o bate-rebate, o Rodrigo Souza manda essa bola pela linha lateral, lateral Corinthians. É a Thunder Esportes da Copa do Brasil. Deixe seu like, compartilhe nosso link. A torcida corintiana faz festa, vai vencendo o jogo por 2-0. O Corinthians vai avançando na Copa do Brasil. Romero, na sua primeira participação, tentativa era o Yuri Alberto. Vem o time do São Bernardo. Toca na esquerda. Ali o Luiz Felipe, esse é Rafael Foster. Silvinho se apresenta, a bola chegou até ele, o cara aqui experiente, Silvinho.
Lançamento na direita no apoio. Aí a bola passou ali pelo Vitor. Fica com o lateral o time do Corinthians. A bola acabou batendo por último no lateral do time do São Bernardo, que não concorda com a marcação. Vai ali falar alguma coisa com o assistente. Mas está marcado só lateral para o time do Corinthians. Ô Fernando, e com essa vitória, o Corinthians vai embolsando aí 1 milhão e 700 mil nesta segunda rodada. Se que, assim permanecer. Se o Corinthians chegar até a grande final, sendo campeão, totalizam os 90 milhões os que 90, você mencionou. Exatamente. Vem São Bernardo, a tentativa do remate. A bola acabou acertando ali o Mateuzinho. É lateral para o time do São Bernardo. Já cobrado, Silvinho. Recebeu, traz pelo meio. Jogou no meio. Kaique, já perdeu. Lá vem contra-ataque do Corinthians. Olha o Yuri Alberto, tentativa na esquerda, chamou o Romero, já fez o corte São Bernardo. Aí o passe errado também do time São Bernardo. Aí fica agora um jogo de erros absurdo, horroroso, como diz o Henrique. Erra todo mundo, ninguém acerta e a bola não sai de lugar nenhum. Você também é estressado às vezes, né, Fernando? Eu? Jamais. Não, é porque um bate-rebate. Aí pega outro. Não, verdade, bola, é, mas aí te, erra de novo. Eu te dou razão. Ah, chato, tá louco, imagina, né? Imagina, você paga o ingresso sem pau no ingresso, você vê um horroroso. Jogo de ping-pong aí. Não, ninguém merece, né? Ingresso caro por cima, né? Ingresso caro. Aí não dá. O São Bernardo vai perdendo o jogo por 2-0 ali. O time do Corinthians vai fazendo aquele trabalho conservador, o resultado já na manga, né, Henrique? Ah, vai, tá. Vai trabalhando confortavelmente, né? Tá muito bem encaminhada a classificação, né? Tá vencendo por 2-0, lógico que futebol tudo pode acontecer, né? São 15 minutos ainda a serem jogados, mas São Bernardo não demonstra, né, que vai realmente virar o jogo, porque não assusta. Teve um chute perigoso ali que o Cássio fez uma grande defesa, mas no geral São Bernardo faz um segundo tempo muito fraco. Saiu o Wesley Dias na equipe do São Bernardo e entrou o Raniel, camisa 29. Raniel, com H. Vai entrando no time do São Bernardo, a tentativa do Zanardi é simplesmente meter um sufoco ali no Corinthians. Vou anotar aqui, Raniel no time do São Bernardo. Silvinho, esse é Kaique no ciclo central, vem trazendo a bola pelo meio, vem São Bernardo, precisa de um golzinho para entrar na parada. Silvinho, a tentativa por dentro. Olha, o Félix Torres se atrapalhou, subiu o Gustavo Henrique. Rasga, Fagner. Tira de qualquer maneira do perigo do gol ali do Corinthians. Aí o Romero cai, pede a falta, abre os braços. O juiz só dá o lateral pro time do Bernardo. E o Vinícius falou aqui, o Fernando. Romero é aquele jogador que só dá certo somente em um clube. No caso, é verdade. Por onde ele rodou... É, né? Até um tempo atrás, antes do Roger Guedes, ele era o artilheiro da arena. O paraguaio. Não, mas o Vinícius tá um corneteiro de mão cheia. Eu queria saber qual é o time que o Vinícius torce, porque só pode ser São Paulo. Geralmente, quando o cara torce pro São Paulo, o palmeirense é assim também, mas o São Paulino pega tanto no pé dos corintianos, rapaz. Deve ser São Paulino, né, Vini? Fala aqui pra gente, por favor. Eu acho a cara de palmeirense. Olha o. O Yuri Alberto, tentativa, tentou dar uma bike ali, o Yuri Alberto, todo desgovernado. Ranielli, Bidon, olha o Bidon mostrando a categoria. Rolou para Yuri Alberto, invadiu a área, levantou a cabeça de perna esquerda, bateu cruzado! Felipe Alves faz a defesa, o goleirão! Linda jogada do Bidon, arremate do Yuri. E o goleirão fez uma defesa providencial, Henrique. Vem Corinthians de novo, brigou Yuri, ganhou, ficou de frente, vai pintar o gol! Pro gol! É pedido. Não vale! Olha aí, rapaz! O Yuri Alberto já tava lá na lambrada, Henrique, eu já tava esguelando aqui. E o bandeirinha marca impedimento que, ao meu ver, tava um pouquinho, Henrique Alves. Não, ele tava muito impedido, ele tava completamente na banheira. Ele faz a roubada de bola, só que aí em posição totalmente irregular, faz o gol na saída do goleirão ali.
Não vale. É, mas eu queria saber por que, que espera tanto assim para marcar o impedimento e já não marca logo de primeira, né? Aí evita o narrador de gritar 10 segundos, 15 segundos, um gol. Evita eu de comemorar aqui ao vivo, nem precisava. É igual você colocar o doce na boca da criança e tirar. É igual você chegar para alguém que quer muito ganhar um prêmio e tirar esse prêmio da mão da pessoa. Então, acho que isso não se faz. Acho que não precisava e o Corinthians não faz o terceiro gol. E vamos ter estreia aí do Kaká, zagueiro. Kaká, sabe quem tá me lembrando o Kaká? O Xavier. Ah, o Xavier. O meio campista do Corinthians. Ah, sim, lembro. Lembrou o Xavier. Só que ele era careca, né, o Xavier. Lembro sim. Lembrou um pouco o Xavier. Até lembrou. Eu pensei, eu viajei. A hora que você falou Xavier, eu fui lá pro X-Men. Eu pensei que você tava falando do não, Xedô. Eu pensei que você até que tava unido com o Chico Xavier, vai. Não. Falei, mano, não é possível que o Henrique... O jogo tá paralisado, aí o sinalizador no gramado, isso não pode... O Braulio Machado já paralisa, vai anotar isso na súmula, com certeza. E com certeza tá vindo por parte da torcida do Corinthians, esses sinalizadores. Torcida do Corinthians tem um negócio estranho, às vezes. O time tá ganhando, não tem a menor necessidade de fazer um negócio desse, porque só paralisa o jogo. Corinthians provavelmente vai perder mando de campo por causa desses otários aí, então não vale a pena esse tipo de torcedor aí. Isso não é torcedor, né? Torcedor que prejudica o próprio clube não é torcedor. Não tem necessidade realmente, né? É bonito o espetáculo com o sinalizador, isso é óbvio, deixa muito bonito realmente. Mas não pode, né? Não pode. Aí o Braulio falando com o Fagner, com certeza vai ser assinalado na súmula. Ah, gostei. Né? E aí o Corinthians pode sim tomar uma punição, seja financeira, como também mando de campo, enfim, alguma punição nesse sentido. Lembrando que é meia dúzia que faz isso aí, viu, Fernando? A torcida do Corinthians não pode ser... a gente não pode generalizar, mas é meia dúzia que faz essa palhaçada aí e faz com que o Corinthians seja prejudicado. Espero que não, mas com certeza vai, né? Porque não pode atirar sinalizador dentro do campo. Uma desses sinalizadores, você lembra, Henrique, na Libertadores da América, o Corinthians jogando... era na Bolívia, né? Na Bolívia, matou um menino lá, né? O Kevin Espada. Exatamente. Isso aí... acertou o olho do menino, acabou, né, sendo punido. Sendo punido e o menino veio a óbito por conta disso, né? Então, é um negócio que, se tá proibido, tá proibido, né? A gente não pode passar por cima. E o Antônio Oliveira tá expulso. Meu Deus! Mas o que tem nessa água portuguesa, hein? Deve ser a mesma água do Abel Ferreira, né? Porque... Cara, o pessoal... Não dá pra entender, sinceramente. O Corinthians ganhando de 2-0, com o controle do jogo. Por quê? Por que tomar um cartão vermelho sem necessidade? Não, de verdade, não há a menor necessidade. Com certeza ele vai, ele contestou. Impedimento? Um gol? Pode ser o impedimento. Mas, meu, se a imagem mostrou que estava impedido, logicamente que a gente vai ter que... depois rever, né, qual o motivo da reclamação dele, mas mesmo assim, o comandante da equipe, o time vencendo por 2-0, ele não pode dar uma brecha dessa, né? Não, lembrando que o Antônio Oliveira já estava suspenso no Campeonato Paulista no último jogo do Corinthians contra o Água Santa, não participou, porque ele foi expulso no jogo anterior, e agora volta a ser expulso o comandante corintiano. Não pode. Daqui a pouco ele tem mais expulsão do que jogo. Não dá. Aí não tem como, né? Vem Romero. Aí a falta em cima do Romero, o Braulio marca no círculo central, falta pro Corinthians. O Vinícius respondeu, tá? E eu digo que o senhor acertou. Ele falou aqui, Henricão, sou torcedor do maior campeão nacional desse país. Sabe qual time? Tira o fax. Se for tirar aí uns 4 títulos por fax, aí o maior campeão é o Corinthians, ô Vini. O Verdão conseguiu aí... 4 títulos por fax, né? Então, eu acho que esses títulos aí não contam, não entra pra conta. E hoje nem demais fax tem, né? Nem existe. Olha o Félix Torres tirando a marcação, joga no meio. Trabalha Ranieri no círculo central, levanta a cabeça, tenta sair rápido o Coringão. Vai vencendo por 2-0. Ainda ele, Ranieri, a tentativa por dentro. Pra Romero, tem condição! Não tem condição, Henrique. Não tem condição, mas eu quero rever aqui pra dar a minha opinião, viu?
Vamos ver no lance aqui. A gente tá tendo acesso aqui. O Romero, ele se mexeu. Tava impedindo um pouquinho. A linha do gramado ajuda na hora da marcação. Tava impedido. E aí poderia ser o terceiro gol, mas o Romero tava avançado realmente. Você ligado na Thunder Esportes, deixe seu like, compartilhe nosso link de transmissão, se inscreva em nosso canal. É a Thunder Esportes da Copa do Brasil. Trabalha o time do São Bernardo, Kaique. Traz a bola pelo meio, levanta a cabeça, joga no meio, círculo central, Rodrigo Souza. Trabalha, despacha pela direita. Vem o Bernou. Quem recebe por ali é Lucas Tocantins. Rafael Foster. Vem o zagueiro se aventurando no ataque, enfiada por dentro. Aí a tentativa do Bernou Fagner, mais uma vez, faz o corte, tentativa saída rápida. Agora sim, agora tem condição. Lá vai Romero, você Romero, bateu, defendeu. Goleiro Felipe Alves, Romero. Perde o paraguaio. Já tava prontinho aqui pra gritar o terceiro gol, Henrique. Não sei, tinha total motivação para estar pronto, porque o Romero perdeu o gol. Ele ficou cara a cara, era só escolher o canto, pegou fraco e não tinha impedimento, porque ele sai do campo de defesa do Corinthians, o que não se caracteriza em impedimento. Então ele pula na frente, encara o goleiro, mas bate fraquinho, aí perdeu o gol. Olha o cruzamento, vem Bernou, a bola passou por todo mundo, o Cássio só acompanha. Aí a jogada rápida, Mateuzinho mais uma vez aparecendo, a enfiada para Romero. E o Romero desperdiçou, rapaz, cara a cara com o Felipe Alves, bateu fraquinho ali. Ah, Romero, não pode. E se tá 0x0, Henrique? Se tá 0x0, realmente ia ser um baita prejuízo, né? Queria chamar a atenção pro goleirão, o Thiago, porque ele não... Alex Alves, porque ele não se definiu, né? E aí ele espera realmente o Romero tomar a decisão pra fazer a defesa. Se de repente ele sai nos pés do Romero, o Romero pode dar um drible nele ou tocar aquela bola por cobertura. Foi bem no lance ali o goleirão Alex. Foi bem demais o Alex Alves. Realmente ele não se antecipou à sua ação, que isso eu acho que dificultou também o Romero de tomar atitude, né? De bater, mas bateu mal também o Romero. Ah, né? Não pode perder esses gols. Meu Deus, isso não pode. Trabalha Fagner. Toca mais atrás, Félix Torres, o equatoriano, devolve a bola para Fagner de primeira. Olha a bola perigosa do Fagner, deu de presente para Kaique, não tem ninguém perto dele. Vem Bernou, a tentativa por dentro, recebeu, tirou a marcação. Olha o Raniel, bem demais, mais uma vez, Silvinho faz a tabela. Olha o Gustavo Henrique, faz o corte, sai o Bidon tá se mostrando nesse jogo uma personalidade absurda. E é paralisado o jogo novamente. Sinalizador volta a aparecer no 1º de maio e o Braulio novamente para o jogo, hein, Alves? Eu queria saber, não tem policiamento isso não? Não tem revista? Isso, como que entra isso dentro do campo? Não é possível um negócio desse. Você entendeu? Meu, se é lei, não pode. Não tem o que passar por cima, querer levar na força. Não vai, se tá proibido, tá proibido. E é um negócio chato, porque você paralisa o jogo por conta dessa fumaça aí e acaba prejudicando. O Corinthians, com certeza vai perder mando de campo e só não prejudica o time em campo porque o Corinthians está realmente com o placar definido, na minha opinião. Porque se tivesse ali 1x0, né? Então, não é legal. Esse tipo de torcedor, pra mim, não é torcedor. Tá prejudicando o seu próprio clube, pra mim, não é torcedor. Então, não é legal. Eu não sei nem como nomear esse tipo de gente aí. Boa, brincadeira, realmente. Ô, torcida. É festa bonita, é importante o apoio do torcedor, mas tem direito e deveres, né? Exatamente, se todo mundo começar... Direito de torcer, lógico. Dever de respeitar as regras. Lógico, se todo mundo começar a passar por cima de lei, se é lei, rapaz. Você concordando ou não, tá escrito, é lei, não pode desobedecer. É isso aí, o Braulio tá ali conversando com o jogador, o goleiro Alex Alves. Vai esperar a fumaça, aliás, o sinalizador ser apagado. Vai esperar a boa vontade, né, dos personagens ali, né, Henrique? Desses indivíduos, né? E o time do Corinthians foi muito protocolar esse segundo tempo, Henrique? Jogou não foi assim, eu vou repetir a mesma coisa que eu falei no primeiro tempo. Não foi um super jogo do Corinthians, não foi o melhor jogo da temporada, mas não sofreu também, né?
quase fez uma grande defesa. Então não sofreu durante todo esse período. Não sofreu. Então o Corinthians fez um jogo para vencer, fez o resultado, se defendeu, né? E quando teve oportunidade de contragolpear, até que saiu bem no contra-ataque, teve oportunidades para fazer outros gols, o Corinthians fez uma partida direitinho. Do outro lado, o São Bernardo deixa a desejar, né? Porque foi uma equipe que no Campeonato Paulista incomodou algumas equipes grandes ali, e quando chega para essa partida, que eu imaginava um São Bernardo atacando mais, imaginava um São Bernardo para cima do Corinthians, até porque joga em casa, não fez isso nenhum dos dois períodos, né? O São Bernardo teve lapsos, né? Teve alguns lances bons, mas no geral, ali no contexto, não fez um bom jogo, deixa a desejar, vai se despedindo da Copa do Brasil, e o Corinthians vai se classificando, vai embolsando aí 1 milhão 700 mil entrando na conta. Dinheiro é sempre bem-vindo neste momento pro Corinthians, né, Fernando? Sempre bem-vindo. O Corinthians que tem uma dívida realmente monstruosa, digo, quase impagável, né? Apelando aí 2 bilhões de reais, é a estimativa da dívida corintiana, que tenta uma negociação com a Caixa, né? Aí a tentativa de saída de bola ali para a quitação da Arena Neoquímica, mas precisa também de um time forte, né? Porque não adianta você pagar a conta e ter um time também que não vai corresponder, não vai conseguir trazer recurso, né? Então tem que ter uma dosagem bem interessante aí. Vem Corinthians! Olha o Hugo! Rodrigo Souza se antecipa, joga mais atrás, olha a saída errada! Rodrigo Souza, agora sim, conserta tudo, sai jogando por time do São Bernardo. Kaique, tirou a marcação do Romero, traz pelo meio, um ciclo central, a enfiada na direita, a fumaça ainda, toma conta do 1º de maio. Vem São Bernardo, Tocantins, jogou para dentro da área, sobrou, Raniel faz um corte de perna esquerda, Cássio, segura firme o goleirão corintiano, cai no gramado e faz um pouquinho de cera, Henrique Alves. Ah, com certeza. O Cassião agora vai deixando o jogo esfriar, né? No momento que a gente tem fumaça. Tem muita fumaça realmente no estádio 1º de maio. E você mencionou aqui, antes deixa só a gente confirmar a alteração. Daqui a pouco, né? A verdade ali é os acréscimos, tá? A verdade... Vou tirar essa água sua aí. Não, tá certo. Não, você tá completamente correto. Não é porque eu vi o número 9 ali. Ai, Henrique. Sensacional, viu? Isso que não bebe. Não, porque a gente tá numa outra era, né? Nunca, há uns anos atrás, você ia ver 9 minutos de acréscimo, né? É verdade, você tem razão. Mas enfim. Pagado pós-mico, Fernando, eu queria passar a informação que você falou do Corinthians, neste acordo com a Caixa. O Corinthians definiu que vai pagar ao longo de 2024 a Caixa Econômica Federal um total de 78 milhões aí. Isso é um acordo, Henrique, entre as duas diretorias do Corinthians e Caixa, né? Onde está sendo costurado um único acordo, mas os dois estão confeccionando esse acordo, então é mais fácil de dar certo. Vem São Bernardo, tentativa do Silvinho por dentro, a bola morre, linha de fundo, é tiro de meta para o Coringão, 9 minutos de acréscimos. Para você ligado na Thunder Esportes, deixe seu like, compartilhe nosso link de transmissão, se inscreva em nosso canal, vamos juntos. Olha o Cássio batendo boca com o Gandula, Henrique. Não, o Cássio tá numa fase espetacular, né? Ele você bate... já foi Gandula na sua vida, Henrique? Não, nunca. Não foi? Eu era goleiro. Mas era você pegava goleiro. Bem? Lógico. Um dia eu tava controlando o Medeiros com o Fernandinho. Falei, aí, será que o Henrique já tava bem no gol? Pegava, pior que falei, ele era bom pra caramba. Falei, eu acho que não, cara. Não, eu não, acho que ele era aquelas pipoquinhas. Não, eu era bom. Passava manteiga na mão. Não, pior que não, cara. Eu era não. Muito bom. Eu era... O Fernandinho falou que vai armar um jogo pra nós. Vai bota! Ser... Mas antes eu tenho que me preparar. Abraço, Fernandinho Serrano. O Fernandinho que é nosso parceiraço também. Sempre aí. No apoio aqui na Thunder Esportes, grande Fernando Serrano, manja muito de futsal, mais um pouco, viu? Eu tomo uma aula com ele de futsal. É bom, né? Rodrigo Souza, esse é Rafael Foster. Volta com o Rodrigo, mais centralizado. Tocou na direita, vem cruzamento na área. Vem o São Bernardo em busca do primeiro gol nesse finalzinho de jogo. É a marcação, olha a bola por dentro. Levada, cruzamento na área. Voltou, vem São Bernardo, agora sim subiu Gustavo Henrique.
Tira de cabeça no zagueirão. Tenta sair rápido, Bidon. Vem contra-ataque. Vem Corinthians. É o Hugo, na verdade. Faz o break, faz a proteção. Joga mais atrás com o Bidon. Aí a tentativa pra ninguém. Aí tá marcada a falta em cima do moleque da base corintiana. E cartão amarelo ali, né, Henrique? Ah, cartão muito bem aplicado também, né? O Corinthians ia pro contra-ataque. A falta foi cartão pro 29, é isso? Raniel, que entrou nesse segundo tempo muito bem amarelado. Chegou completamente atrasado ali. Cometeu a falta. Amarelado, mais um, né? Pro time do São Bernardo. Mais um. O Bidon, nessa partida, entrou bem, viu, Henrique? Não, fez um bom jogo. Bom jogo do menino Bidon. Acho que dá pra ter mais oportunidades. É um menino que tem visão de jogo. E vamos com o Romero, velho. Aí a falta em cima do Romero. Levou vantagem. E aí o Braulio Machado acabou retrocedendo ali a marcação, marcando a irregularidade, a falta em cima do atacante corintiano. Vem Fagner, vem na direita, finalzinho de jogo no 1º de maio para você ligado na Thunder Esportes. Lembrando que sabadão, sábado e domingo é maratona esportiva na Thunder, é Copa Fittipaldi. E só para ficar neste final de jogo, o São Bernardo teve muita posse de bola, mas pouca efetividade, né? Foram 59% de posse de bola para o São Bernardo e 41% para o Corinthians. Vem Raniel, olho no olho, traz por dentro, Fagner na marcação, cai no gramado ali o Raniel. O Braulio só acompanha e manda seguir o jogo. Raniel. É, para você ver. Trava o Raniel tomou a bola do Raniel. Imagina falar isso junto. É um trava-língua. Aí o Biro... Ah, mas você que fez aquele curso lá, você falava isso aí. Eu arriscava. Você também fez e é complicado. Embaçado aquilo lá, rapaz. É demais. Aí o Biro conversando ali com o assistente do Corinthians, já que o Tonhão da Fiel foi expulso mais uma vez. Ué, tem que dar um calmante ali pros portugueses. Olha a tentativa direta. Ele é igualzinho o Abel Ferreira, cara. Acho que até no estilo de jogo é muito parecido e também na postura, né? De ser mais enérgico, participativo, nervoso. Nervoso, empilhado, né? Pilhado. Né? Por falar em pilhados, vai ter a estreia do Pilhados aí na Copa Fittipaldi, né? É, mencionado. Vem Fagner. Raniel na marcação. Fagner, a tentativa era o Romero. Caiu pro Hugo. Na esquerda, vem no apoio lateral. O Hugo vem evoluindo também, viu, Henrique? É um jogador assim, não. Bem meia boca, acho que, entendeu? Sério? É, não gosto de futebol. Ele não me parece... Ele não me lembra o Danilo Avelar? Melhor que o Danilo Avelar. Danilo Avelar era horroroso. Gostava do Danilo Avelar. É, fazia até o zagueiro ali também, mas aí pisou na bola aí, não dá, né? Silvinho. Chegou na marcação. O Mateuzinho tá jogando demais. Na raça, Mateuzinho. Ganhou. Lá vem Corinthians. Romero. 2 contra 2. Olha aí, Coringão em busca do terceiro ainda. Ele, Romero. Pra lá, pra cá. Achou o Mateuzinho. Recebeu, invadiu a área. Vai pintar o gol. Felipe Alves. Faz a defesa. Felipe Alves. Que jogada do Corinthians. Tabela rápida entre Romero e Mateuzinho. O arremate do Mateuzinho. Felipe Alves estava esperto. Quase o Coringão chegou terceiro, Henrique. É, o Romero agora foi de garçom. Encarou a marcação do São Bernardo, que demorou uma eternidade para voltar, né? O Romero teve tempo de pensar o que ele ia fazer. 2 anos ele pensou no que ele ia fazer. E solta o passe aí para o Mateuzinho, que finaliza. E o goleiro Alex Alves faz mais uma grande defesa. Ó, pelas minhas contas aqui, era pro Corinthians estar vencendo pelo 5-1 que eu falei, hein? Pois é. Foi muitos gols perdidos. Não pode perder esses gols, né? Tá criando e não pode perder o Corinthians esses gols. Aí o Bidon saiu, Henrique. Foi bem na partida do Bidon pra entrada do Biro, né? Entrou o outro menino da base, né? O Biro também. Que se for realmente... Depois olha o Romero. Lance. Rafael Foster, pode continuar aí. Se ele for muito bem orientado, é um jogador que tem qualidade, viu? Eu vejo muito a torcida do Corinthians criticando esse Biro, mas eu acho que se ele for bem ali instruído, bem orientado, ele pode ser um bom jogador. Não vai ser um craque, né?
igual é o Jadson, igual já vi comparação dele com o Jadson. Não vai ser um Jadson da vida, mas vai ser um bom jogador ali para compor elenco. E posteriormente poderá ser vendido, né? É, eu gostei do Bidon. O Breno Bidon, que mostrou muita personalidade e qualidade também, né? Não só personalidade, bom, mas bom. Qualidade também, né? Na saída de bola, aí o Rafael Foster recebe o cartão amarelo, o zagueiro do São Bernardo, e provavelmente o Mateuzinho ou o Romero também vai receber o Mateuzinho. O Mateuzinho também amarelado. O Braulio Machado não economiza realmente cartões. Tivemos dois cartões vermelhos, né? Um de cada lado. Né? O Helder pelo lado do São Bernardo. E o Rodrigo Garro expulsos. E uma pancada de amarelo, né? Tivemos muito, realmente. O Braulio não economiza, na verdade, né? Na arbitragem dele, liberar esse tipo de cartão, né? Eu acho, às vezes, que ele exagera na quantidade, né, de cartões durante a partida, mas, enfim, é o jeito dele de apitar, né? O Henrique, olha, vou te falar uma coisa, viu? Se o Mateuzinho jogar com essa vontade que ele entrou nesse jogo, ele dificilmente vai sair do time. O Ponhão vai ter que arrumar um lugar pra ele aí, viu? Entrou bem demais. Quem tem que acordar, na verdade, é o seu Fagner, né? Tem que jogar melhor, não fez um... O Fagner, mais uma vez, não faz um bom jogo. Né? A gente, logicamente, compara o Fagner, aquele Fagner de 2017. Esquece, isso aí não vai acontecer mais. Ele tá com a idade avançada. Mas dá pra jogar um futebol melhor do que vem apresentando. Final de jogo, no 1º de maio. 2 para o Corinthians. 0 para o São Bernardo. Gols marcados ainda no primeiro tempo. E Yuri Alberto... De pênalti bem batido, Yuri mostrando confiança e personalidade. E o outro centroavante do time, o Pedro Raul, mostrando qualidade, mostrando que tem presença de área, fazendo o segundo gol do Corinthians, tudo no primeiro tempo. No segundo tempo, Henrique, o Corinthians realmente só controlou o jogo, né? Até sentou em cima do placar, Henrique? Sentou sim em cima do placar, administrou muito bem. O São Bernardo também não fez nada de diferente, né, para que o Corinthians ousasse mais durante a partida. Faltou mais futebol pro lado do São Bernardo. O Corinthians fez um jogo bem tranquilo, poderia ter feito até mais gols, fez 2 gols, né, no primeiro tempo. Só que poderia ter feito mais. Tivemos o gol do Yuri Alberto, que foi anulado, muito bem anulado. Tivemos o Romero, com possibilidade de fazer gol também, em que ele chuta e o goleiro Alex acaba fazendo uma boa defesa. Então, no geral, o Corinthians mereceu a vitória, né? Não foi um jogo brilhante, mas um jogo efetivo. E aí, venceu, e venceu bem, tá classificado aí pra terceira fase. É, o Corinthians que vai agora... Fica de folga no final de semana, né, Henrique? Ah, por que será, né? Uma folga forçada. É, vai jogar com o sofá, né? Corinthians versus sofá e controle. Mas você vê evolução no Corinthians, Henrique, já nesse pouquíssimo tempo de trabalho do Tonhão da Fiel? Com certeza. Até porque aquele time do Mano Menezes lá ia ser rebaixado. Se o Mano Menezes não é demitido naquela altura, o Corinthians seria rebaixado no Campeonato Paulista. Tava apresentando um futebol horroroso. E aí chega o Antônio Oliveira, dá confiança para esses jogadores. Realmente ele traz de volta o Fagner, que voltou, melhorou o futebol em relação ao que estava. Ele resgata a confiança do Yuri Alberto, faz com que o Yuri consiga fazer os gols que ele está fazendo. Ele traz de volta aquela energia que faltava ao time do Corinthians na época do Mano Menezes. Não era um time vibrante. O Corinthians entrava em campo morno, de morno para frio. Era um time muito, muito apático durante o jogo. E aí, com a chegada do Antônio Oliveira, ele realmente fortalece os jogadores, ele dá moral para os jogadores, o Corinthians volta a apresentar um futebol melhor do que vinha apresentando. Se ele estivesse desde o início, com certeza estaríamos nós classificados no Campeonato Paulista, né? Mas essa troca demorou a ser feita, né? Mas enfim, aí não é um erro do Antônio Augusto Melo, né?
que é o presidente. É um erro da gestão passada, que contratou o Mano Menezes e colocou uma multa absurda. Então, ele melhorou. O Corinthians melhorou e eu digo mais. Posso dizer mais? Claro. No Campeonato Brasileiro, eu me arrisco a dizer que o Corinthians não vai ser campeão. Não tem time para ser campeão, mas vai brigar ali para chegar na Libertadores. Me arrisco a dizer que chega ali no quinto, quarto lugar. Vai ser um time que vai incomodar. Em relação à Copa Sul-Americana, dá para ganhar essa Copa Sul-Americana. Dá para o Corinthians ser campeão. Copa do Brasil já acho mais complicado, tá? Até porque depois vai entrar as equipes da Libertadores, vai ficar mais difícil. Mas Copa Sul-Americana, dá para vencer. Então, acho que o Corinthians, como um bom otimista que sou em relação ao meu time do coração, eu projeto aí um título da Copa Sul-Americana e quem sabe é um quinto lugar no Campeonato Brasileiro, vai melhorar muito. É, a gente já vê uma evolução notória, né, no esquema tático também, o Corinthians muda, ninguém esperava que o Tonhão da Fiel iria começar a partida com o Yuri Alberto aberto. Até? Não. Yuri Alberto aberto. Aberto, na tá direita. Certo. E o Pedro Raul mais centralizado. Ninguém apostava isso, entendeu? Mas eu tive informações que ele treinou o Corinthians dessa maneira a semana toda. Então, acreditaria que realmente viria com essa formação. E foi o que aconteceu. E deu certo. Ao meu ver, deu certo. Um Corinthians que começou em cima do São Bernardo, começou marcando, mordendo, forçando o erro do São Bernardo, e foi assim que conseguiu o primeiro gol, na penalidade ali, bem marcada, em cima do Ranieri, né, bem cobrado também pelo Yuri, né, que vai mostrando confiança de novo, vai resgatando aquele Yuri Alberto que a gente conheceu o ano passado, que decidia jogos para o Corinthians, que mostrava que era um jogador importante para o Corinthians e veio perdendo espaço, veio perdendo confiança com o Mano Menezes e agora vai novamente resgatando, mostrando que tem sim condição de ser um jogador muito importante que ele é para o Corinthians. E o Corinthians vai resgatando também a sua confiança no momento turbulento de transição presidencial, né, de dívidas, de escândalos. Então vai mostrando que é realmente um time gigantesco, precisa ser mais organizado, né? Merece o seu torcedor de ter um time forte, e para isso requer também de uma diretoria muito forte, que vai mostrando nesse pouco período, Henrique, que tem boa intenção, né? Tem boa intenção. Eu acho que é muito, muito cedo ainda para falar que o Augusto Melo é responsável pela mudança do Corinthians, enfim, até porque o Augusto também participou de forma indireta das aprovações do orçamento do Corinthians, mesmo na gestão anterior do Duílio, que, né, semana passada teve uma discussão com o Benjamin Bach, absurda, né? Nossa Senhora, ali pegou fogo, né? Mas as contas foram aprovadas também, são aprovadas. Como foram aprovadas isso? Qual foi o critério de aprovação? É isso que o torcedor corintiano precisa entender, ser crítico, porque um time forte se tem com a organização financeira. E como que a organização financeira de um clube tem que ser? Como se fosse uma empresa. Porque se fosse uma empresa séria, teria esse tipo de dívida? Teria esse caminhão de ações judiciais, de jogadores, ex-jogadores? O Corinthians estava devendo para o Rosinei ainda, Henrique. Para você ter noção. Jorge Wagner. Jorge Wagner. Então, não existe isso, né? É uma má administração. É igual aquele cartão de crédito que você tem, você vai usando, vai pagando mínimo. Uma hora ele vai estourar e vai te arrebentar. Ixi, nem fala em cartão de crédito. Mas é isso, Henrique. É verdade. Entendeu? Por isso, o Corinthians precisa resgatar a histórica camisa de ser, porque é um time grande. Isso esquece, é um time grande. Só que tem administração que realmente faz se apequenar um time gigante de uma torcida maravilhosa, como é do Corinthians. Concordo e assino embaixo em tudo que você falou.
precisa voltar. É lógico que o Augusto Melo não vai ser o Augusto Melo que vai colocar as contas em dia. Vai ter que ter ali uma, pelo menos umas 3, 4 boas gestões para o Corinthians voltar a se igualar aos grandes que estão disputando o título. Eu ouvi falar que o Rubão falou que vai demorar uns 10, 12 anos para o Corinthians equalizar essas contas. Vai ficar, é bem difícil, é um trabalho árduo, mas acredito que o Corinthians, pela grandeza que tem, pode até ser que sane essas dívidas antes, né? Porque a torcida do Corinthians realmente é muito grande. É, tem proposta da Rede Globo em relação ao Corinthians para as transmissões de 300 milhões, está na mesa, né? Então vamos ver se entra esse dinheiro de transmissão, também é um valor a ser considerado, né? Então Augusto Melo está trabalhando bem em relação a isso. Lógico que tem os seus equívocos, acho que falou demais quando não deveria, né? Deveria ter ficado quieto, principalmente no lance do Gabigol. Acho que ele não deveria ter falado que iria contratar o Gabigol, até porque aquilo foi feito nos bastidores. E para você, muitas vezes, levar sucesso em certas contratações, você precisa aprender a ficar calado, né? Para que realmente outras equipes não venham e outros empresários não venham ali e mela a transferência. Mas enfim, está começando agora, é o primeiro ano de trabalho, tem tudo para realmente ser um bom presidente. Vai levar tempo? Vai levar tempo, né? São muito... O Corinthians foram 16, 17 anos com essa gestão, tomando as piores decisões possíveis. Então fica muito complicado. Para você ter uma ideia, a dívida tá realmente 1 bilhão. O Duílio falava que não, né? Era 900 e poucos milhões. Não, era 1 bilhão. 2 bilhões. Considerando o estádio, né? Então não é uma dívida que você paga do dia para a noite, né? Vai levar tempo, mas eu acredito que se deixar ele trabalhar, vai fazer sim um bom trabalho, só que aí posteriormente vai ter que vir um outro presidente com a mesma linha de raciocínio, não pensar em si apenas, mas pensar principalmente na instituição Corinthians, que é uma instituição gigante. Fernando, o Vini até brincou aqui, ele falou assim, Corinthians não pega nem G10 no brasileiro. Louco. Olha, o Vini tá um corneta. Assim, cara. Mas ele complementou aqui, ele falou assim, o elenco do Corinthians é curto. Se o Fagner não jogar, não tem substituto. A altura, as outras peças do elenco também, né? O que ele está dizendo é que o Corinthians não tem reposição. E ele falou assim, o elenco reserva do Palmeiras, do Flamengo, é a nível do titular do Corinthians. Pode ser, vai. O Corinthians vai se modelando, né? Pro lugar do Fagner, trouxe o Mateuzinho. Pagou 4 milhões de euros no Mateuzinho para tirar do Flamengo. Mais 1 milhão de bônus. Se ele atingir as metas, se eu não me engano, é isso. Um jogador caro. Um jogador promissor, um jogador novo. Né? O Corinthians se remodelou porque o Corinthians estava. Todo mundo falava que o Corinthians estava envelhecido. Gil, Juliano, Renato Augusto, né? O próprio Fábio Santos. Então o Corinthians fez uma limpa, né? Se remodelou. E para você acertar um time, realmente não é de um dia para o outro. Né? Não é. Você trazer um entrosamento para uma equipe que está sendo montada. Uma equipe que ainda precisa de entrosamento. Uma equipe que ainda não está fechada, que acredito que o brasileiro, o Corinthians venha e necessita de algumas peças ainda para a composição do elenco ou até para a titularidade. Tem alguns jogadores ainda que mal estrearam. Palacios é um, Coronado é outro. Coronado chegou a peso de ouro. Né? O Coronado chegou numa banca que seria um novo Jadson. Então, é muito pouco tempo para a gente cravar a necessidade de um Corinthians... ou até mencionar, o senhor foi ousado falar que o Corinthians pode beliscar uma Libertadores. Eu acho que vai depender ainda dos próximos trabalhos ali. O Tonhão está chegando, o Tonhão da Fiel já mostrou a personalidade, já ganhou o elenco, já mostrou que tem qualidade, já mostrou que já vestiu a camisa do Corinthians. É isso que a gente espera, que os jogadores do Corinthians, Fausto Vera, que é um exemplo que a gente sempre cobra, que o Fausto Vera mostre realmente essa virtude de ser um argentino com garra, com vontade, como a maioria dos argentinos são chatos,
né, muitas vezes. E a gente não viu o Fausto Vera, que tem qualidade, viu, Henrique? É um jogador que não é caneludo, não. A gente cobra a intensidade dele, cobra que realmente ele mostre aquele lado argentino dele. Mas ele tem qualidade. O Coronado chegando agora, mal estreou. O Palácio se machucou com 8 minutos contra os próprios São Bernardo. No Campeonato Paulista, o Palácio se machucou aos 8 minutos do primeiro tempo. Ou seja, não dá para ter uma opinião sobre o Palácios. Né, que difícil. Chegou com banca também, com perfil de jogador de titularidade. Né. A zaga corintiana agora com Kaká, Gustavo Henrique e o Félix Torres. Né. E tem o Raul Gustavo também, que eu, às vezes eu acho que ele meio... Destrambelhado, né? Então, gostava muito do Veríssimo, né? Acho que se o Veríssimo tivesse ficado, o Corinthians teria uma zaga, olha, muito complicada, viu? Talvez até o Muro de Berlim seria mais fácil de passar do que essa zaga, né? Mas infelizmente teve todos os problemas, enfim, não quero entrar nessa esfera aí não, que já foi, já não é mais jogador corintiano, e a gente tem que trabalhar com o que o Corinthians tem. Então, vejo o Corinthians em crescimento, vejo o Corinthians com potencial, mas vejo o Corinthians ainda atrás dos seus adversários. Certo, eu acho que também tá, tem um buraco enorme ainda, né, dele para as principais equipes, o próprio Palmeiras, o próprio Flamengo, acho que está um pouco abaixo até do São Paulo, que vai se reestruturando, né? Então acho que tem um caminho, né? Mas vamos ver a sequência. E oremos, né? Para que realmente o Corinthians faça frente às grandes equipes, porque não é porque eu sou corintiano não, mas sempre quando um grande está por baixo, é sempre é ruim para o futebol, né? É ruim para o futebol brasileiro. E é isso, Fernando. É isso, Henrique. Fazer um convite para você ligado na Thunder Esportes, lembrando que sábado e domingo, na Thunder Esportes, com exclusividade, Copa Fittipaldi, tá certo? Convite feito e esperamos você lá. E claro, se você não conhece a Thunder, tá chegando agora, deixe o seu like, compartilhe o nosso link de transmissão, tem muita coisa boa vindo aí. 2024 chegou na Thunder, a gente vai fechando mais uma vez a transmissão para você, agradecendo a você que esteve com a gente, você que vai ver ainda esse vídeo, compartilhe também o nosso vídeo aí com seus amigos, com seus vizinhos, enfim, com todo mundo, vamos juntos, é a Thunder Esportes no futsal, é a Thunder Esportes na Copa Fittipaldi, é a Thunder Esportes na Copa Bu, é a Thunder Esportes na Copa do Brasil, é a Thunder Esportes com você, tá certo? Boa noite, até mais, Thunder Esportes, conectando você ao seu esporte.